Muito boa tarde, senhoras e senhores, ou boa noite, né? É, boa noite, espero que estejam todos bem. Vamos dar continuidade à nossa semana de combate ao AVC. Terceiro dia, né, Ana? Terceiro dia. Tivemos quatro palestrantes excelentes, de grande peso, e hoje mais dois, né? Um doutor Gilberto Aguiar, neurocirurgião do hospital, e o doutor Hipólito da UTI, né? Isso mesmo. É isso aí. É, hoje a gente vai conversar a respeito de dois temas aí que eu acho que são bem importantes. É, o doutor Aguiar vai comentar sobre qual é o protocolo, né, que a gente usa e qual é a recomendação para se fazer a craniectomia descompressiva nos pacientes com AVC isquêmico, né? A gente sabe que essa é uma complicação aí que pode acontecer, né, naqueles AVCs maiores. É, e aí a neurocirurgia entra aí para nos dar esse auxílio, né? É, então, essa vai ser a nossa primeira aula. Depois, na sequência, a gente vai ter a aula do Dr. Hipólito, então, que é médico intensivista, e vai comentar a respeito dos cuidados que temos que ter aí, né, intensivos no paciente neurológico pós-trombectomia, né? Então, são temas, assim, super importantes, né? E muito frequentes aí na prática de quem atende paciente com AVC, né? Eu acho que a gente poderia, então, já dar início. Já dá início. Doutora Aguiar e doutor Hipólito já estão por aí. Eu vou. Olá, doutora Aguiar. Olá, boa noite. Olá, doutora Aguiar. Boa noite a todos. Boa noite. Eu vou fazer aqui uma breve apresentação aqui do doutor Aguiar, né? A gente já se conhece há bastante tempo, né, doutora Aguiar? O doutor Aguiar, ele é mestre em neurocirurgia, tá? Doutor em medicina pela Universidade Livre de Berlim, e ele é coordenador de serviço de neurocirurgia aqui do hospital. O doutor Aguiar sempre esteve bastante presente aí desde o início da implantação do protocolo de AVC aqui na instituição. Então ele vai poder comentar. Ele já conhece bastante, né, doutora Aguiar, como funciona o protocolo aí de atendimento dos pacientes aqui do hospital, e vai dar hoje aí, vai nos passar os seus conhecimentos a respeito da craniectomia. Doutora Aguiar, com você a palavra. Tá ok, muito obrigado. Então, eu gostaria de cumprimentar a todos, agradecer o convite e parabenizar vocês, principalmente a Ana e o Marcelo, pela iniciativa e pelo brilhantismo que está sendo esse curso, que está surpreendente, porque eu assisti as aulas de ontem e de anteontem e fiquei realmente muito motivado. Espero que a minha aula também atenda a necessidade, né, de aprendizado de todos. Não sei se ela está à altura de todo mundo, mas vou fazer o meu esforço para isso também. Ah, vai estar. Vamos lá. Como é que eu faço agora para isso? Compartilhar isso. Já estamos vendo. Vocês já estão vendo, né? Uhum. Bem, então, a mim, obviamente, como neurocirurgião, cabe falar sobre o tratamento cirúrgico do infarto cerebral. O infarto cerebral, quando acontece, principalmente acometendo um tronco da artéria cerebral média ou artéria carótida interna, ele pode evoluir com a formação de isquemia extensa, como vocês estão vendo nessas tomografias. Essa isquemia pode levar a um entumecimento da massa encefálica pela formação de brain swelling, de edema cerebral, e isso determina hipertensão intracraniana. Essa hipertensão intracraniana comprimindo o parênquima saudável, ou pelo menos aquelas áreas em volta da área de infarto
acabam aumentando o comprometimento, a área de comprometimento desse infarto, criando um volume intracraniano. Como o crânio é uma caixa inelástica, isso cada vez vai aumentar mais a pressão intracraniana e o déficit neurológico vai se instalar e cada vez ele é progressivo e mais intenso. A justificativa para se fazer craniectomia descompressiva no AVC é que com isso se permita que haja uma expansão dessa parte do crânio do cérebro edemaciado, evitando a compressão ventricular e as hérnias horizontais ou verticais que são comuns. Aqui vocês podem ver, né, nesse diagrama, isso aqui é um hematoma subdural, não é um infarto, mas eu usei essa figurinha que eu tirei aqui da Radiopedia, porque ela está muito ilustrativa, né? Existe uma hérnia que pode se fazer subfalcina, existe uma hérnia central, ou hérnia diencefálica, existe a hérnia de Uncus do hipocampo, comprimindo aqui o terceiro nervo e a artéria cerebral posterior, produzindo isquemias na região occipital, e a hérnia de tonsila cerebelar, que é a mais grave de todas, que frequentemente leva à parada cardiorrespiratória. Estudos experimentais mostraram uma dramática redução da mortalidade e uma recuperação significativa do tecido cerebral quando se realiza uma craniectomia descompressiva nessas situações. Aqui vocês estão vendo um exemplo de um indivíduo que sofreu um infarto extenso no território da artéria cerebral média do lado direito, e aqui o espaço que nós criamos pela realização de uma craniectomia. Essa área verde que vocês estão vendo aqui é a parte do osso que foi retirada, permitindo ao cérebro que cresça para fora do crânio, descomprimindo as estruturas internas. Então aqui vocês veem que o ventrículo está colabado, existe um desvio de estruturas da linha média, e aqui já a linha média se restabeleceu, o próprio parênquima está um pouco mais relaxado em relação ao pré-operatório. Esse gráfico que eu retirei desse artigo do Bess e colaboradores, ele mostra como acontece a redução da pressão intracraniana com a realização da craniectomia. Então, quando se retira aqui, esse paciente tinha uma pressão intracraniana inicial de 30 milímetros de mercúrio, ou seja, é uma hipertensão intracraniana crítica, com o desenvolvimento, com a retirada do osso do crânio, o bone flap, essa pressão já caiu para 10, e com a abertura da dura mater, essa pressão intracraniana caiu para 5, o que é perfeitamente aceitável para esses pacientes. Então, esse é o efeito que se espera com a realização da craniectomia descompressiva. A craniectomia descompressiva não é uma invenção nova. Os primeiros relatos datam de 1901, Theodor Kocher, um neurocirurgião alemão, foi o primeiro a relatar a realização de uma craniectomia descompressiva. E em 1908, Harvey Cushing já descreveu craniectomia descompressiva para tratamento de infartos cerebrais. Na fossa posterior, infartos cerebelares, surgiu um pouco mais tarde o tratamento em 1956. E em 1970, James Lerich descreve, inclusive, uma síndrome, né, com o seu nome, que leva o seu nome, e que era caracterizada pela tumefação súbita do cerebelo e compressão do tronco cerebral, levando os pacientes frequentemente à morte. Nas décadas de 40 a 90, vários case reports e pequenas séries de casos mostravam a cirurgia descompressiva como uma opção para o tratamento para o infarto cerebral. Entretanto, não existia nessa época nenhum estudo prospectivo, controlado, que justificasse o seu uso. E nesses case reports, nessas séries de casos, muitas vezes os cirurgiões faziam um acesso muito pequeno e a herniação do tecido cerebral por esse pequeno acesso acabava fazendo uma hemorragia no tecido cerebral em torno da craniotomia, levando a um agravamento da situação. Então, alguns cirurgiões não só não indicavam, como contraindicavam a cirurgia de craniectomia descompressiva para esses casos. Havia uma dúvida muito grande com relação a isso.
Essa dúvida, cientificamente, ela começou a ser respondida com um trabalho que foi publicado em 1998 pelo grupo do Schwab, também um neurocirurgião alemão, que fez um estudo prospectivo com 63 pacientes e examinou os sobreviventes após 3 meses. A conclusão do trabalho é que a craniectomia descompressiva, ele estudou, na verdade, a influência da craniectomia descompressiva precoce e tardia, ou seja, após 24 horas de sinais reversíveis de herniação. O endpoint estudado por eles foi mortalidade, recuperação funcional, eles usaram o Rankin Scale e Bartel Index, e o tempo de permanência na UTI. Esses autores, eles observaram 73% de sobrevida total dos seus pacientes, ou seja, 46 pacientes sobreviveram, 84% de sobrevida no grupo de cirurgia precoce. Apesar do infarto ser um infarto hemisférico completo, nenhum sobrevivente teve uma hemiplegia completa e ficou permanentemente dependente de cadeira de rodas. Então, os pacientes acabavam se recuperando e tendo aquele padrão de flexão do membro superior e extensão do membro inferior que permitia, muitas vezes, o paciente deambular, ou seja, o resultado clínico tardio desses pacientes não era assim tão ruim. Mesmo a afasia melhorava quando se fazia a craniectomia descompressiva. Em geral, segundo esses autores, a conclusão deles é que pacientes com infarto isquêmico hemisférico severo tratados com craniectomia tinham surpreendentemente uma boa recuperação ou uma baixa mortalidade, e a cirurgia descompressiva precoce, então, poderia melhorar ainda mais o prognóstico desses pacientes. Então, após essa publicação, né, isso aqui é uma figura da publicação dele, após essa publicação, reacendeu na literatura, na comunidade científica, o interesse por se estudar esse tipo de situação relacionada ao infarto, e surgiram vários trabalhos. Né? Esse trabalho do Schwab e do Hack, mostrando que a descompressão em pacientes com infartos extensos era efetiva. Esse trabalho, em seguida, do Brown, em 2003, mostrando que não havia comprovação de que o tratamento, a descompressão, era efetiva ou era útil para os pacientes. E até mesmo esse trabalho do Donan e do Davis, mostrando que a descompressão era uma maneira de se pensar diferente e talvez não fosse recomendada para esses pacientes. Então, frente a essa dúvida toda, se ensaiou o primeiro estudo randomizado e controlado para estudar o efeito da craniectomia descompressiva no tratamento do infarto maligno da artéria cerebral média. E esse trabalho, que se chamou Decompressive Surgery for Treatment of Malignant Infarction of Middle Cerebral Artery, se a gente pegar as iniciais dele, ele produz o termo DESTINY, e assim ele ficou conhecido. Né? Ele foi publicado em 2007, incluiu pacientes com idades entre 18 e 60 anos, nenhum paciente com mais de 60 anos foi incluído, com sinais clínicos de infarto no território da cerebral média, com um NIH score de 18 para lesões no hemisfério não dominante ou maior do que 20 para lesões no hemisfério dominante. Esses pacientes deveriam apresentar um decréscimo, uma diminuição do nível de consciência no score do NIH maior ou igual a 1 num período de tempo, e a tomografia deveria documentar um infarto unilateral do cerebral médio, incluindo pelo menos 2/3 do território dessa artéria. O início dos sintomas com mais de 12 ou menos de 36 horas e a possibilidade de iniciar o tratamento dentro das 6 horas após a randomização. Os pacientes assinavam lá um termo de consentimento. E os critérios de exclusão eram esses que estão aqui, eu não vou ler todos para não prolongar demais. Todos esses pacientes foram submetidos a um protocolo de tratamento conservador, que incluía osmoterapia, intubação e ventilação mecânica, hiperventilação, monitorização da pressão intracraniana, sedação, cuidados com a pressão arterial, posicionamento da cabeça no leito da UTI, controle da temperatura corporal, controle do nível de glicose,
o cuidado com a reposição hídrica e profilaxia de trombose venosa profunda. Nenhum paciente recebeu profilaxia para epilepsia. E o protocolo de realização da cirurgia era se realizar uma craniotomia baseada numa incisão em question mark na região frontoparieto temporal e remoção flap ósseo que deveria ter pelo menos 12 centímetros de extensão. Então, isso é uma coisa que eu falo para os neurologistas e para os intensivistas sempre, né? Quando você for olhar se o paciente foi bem operado, fez uma craniectomia descompressiva adequada, nessa, na tomografia, qual é o tamanho da craniotomia, se for menos que 12 centímetros, não está adequado. Eles preconizavam já, esse grupo preconizou, que se deveria fazer a ressecção do osso temporal, bem basal aqui na região inferior, para que essa região do lobo temporal pudesse expandir bem sem causar lesão adicional hemorrágica. E eles não recomendavam que se fizesse nenhuma ressecção de tecido cerebral infartado. Se fixa a dura máter nas margens da craniotomia para evitar sangramento secundário, e se reaproxima depois o músculo com um flap de pericrânio e pele, e retira-se o osso do crânio, que é sepultado na cavidade abdominal, ou destinado a um banco de ossos, ou eventualmente simplesmente dispensado, e depois a cranioplastia, quando o paciente melhora, é realizada com uma prótese prototipada. Todos os pacientes desse estudo foram monitorizados com pressão intracraniana e pressão de perfusão cerebral. Aqui estão o baseline desses pacientes, né, o grupo cirúrgico com 17 pacientes, o grupo de tratamento conservador com 15, né, e o resultado desse tratamento foi que no grupo cirúrgico houve, após 30 dias, nós tínhamos 88% dos pacientes vivos contra 47% no grupo conservador. E isso se mostrou estatisticamente significativo. Se foi estudado a recuperação desses pacientes, foi estudado utilizando-se a escala modificada de ranking, né, que vai de 0 a 6, onde 0 é sem sintomas e 6 o paciente em óbito, e esse resultado se mostrou para o tratamento conservador e cirúrgico obedecendo esses gráficos aqui. Então, nitidamente, a gente vê que o resultado funcional nesses pacientes... eu acho que vocês não estão vendo o meu pointer, né? Não. Esses pacientes tinham... os pacientes do tratamento conservador se concentravam num ranking mais alto do functional outcome, tanto no início quanto na fase tardia do tratamento. Também esses pacientes foram avaliados segundo o índice de Bartel. O índice de Bartel, ele usa uma escala, um score, né, que vai aumentando, né, e os pacientes com scores ótimos são os pacientes que têm 85 a 100 de escala de Bartel. Moderado de 60 a 80, ruim de 5 a 55 e péssimo zero. Então, esse foi o resultado final no grupo conservador e no grupo cirúrgico, usando a escala funcional de Bartel, o índice de Bartel, né, que também mostra que o tratamento cirúrgico teve uma concentração de pacientes maior, uma porcentagem maior de pacientes com índice de Bartel mais alto. Também eles estudaram usando a escala do National Institute of Health, NIH, Stroke Scale, que é essa que está aqui apresentada, e o resultado funcional está aqui mostrado em 6 meses e 12 meses também se observou um resultado muito melhor do NIH nos pacientes tratados cirurgicamente dos que não. Conclusão do Destiny. O Destiny mostrou que hemicraniectomia reduz a mortalidade em grandes infartos hemisféricos. O projeto inicial, dadas o número de variáveis que seriam analisadas, não é, foi que deveria ser realizado em 188 pacientes, mas a comissão de ética
do comitê de ética médica que estava analisando o trabalho encerrou quando chegou a 32 pacientes, considerando que, apesar de não atingir o endpoint primário, seria antiético continuar com o trial, visto que estava se condenando pacientes à morte, né, que poderiam ser salvos pelo tratamento cirúrgico. Então, esse foi o primeiro grande trabalho randomizado e controlado que mostrou a efetividade da hemicraniectomia no tratamento do AVC. Depois desse estudo, vários outros estudos foram feitos. Esse artigo sistematiza vários deles, né? Então tem o Destiny, depois teve o Decimal, depois teve o Hamlet, aí tem duas séries grandes publicadas, do Schlesings e do Tsao, um chinês, que tem um número muito grande de pacientes também, depois teve o Head First, Destiny 2 e agora o Remy. Todos esses trabalhos mostram, ou pelo menos, o resultado favorável para o tratamento cirúrgico. Existe praticamente uma uniformidade de comportamento, todos eles favorecem a hemicraniectomia. Aqui está o forest plot dessa meta-análise, né, mostrando que a sobrevida dos pacientes, pelo menos, é significativamente afetada quando os pacientes são submetidos a esse tipo de tratamento. E em 2014 foi publicado um trabalho pelo grupo Destiny 2, se chamou, né, onde eles incluíram pacientes com mais de 60 anos, incluíram pacientes que tinham até, eu acho que 82 anos, se não me engano. E esses pacientes, nesses pacientes mais velhos, também se observou o mesmo resultado, ou seja, hemicraniectomia melhorava o outcome primário e melhorava a proporção de pacientes que sobreviviam. Então, hoje, praticamente não existe mais dúvida, né, de que o tratamento de craniectomia descompressiva deve ser indicado nos pacientes que evoluem com infarto cerebral. Mas então, por que nós estamos discutindo aqui? Deveria só simplesmente dizer, ó, quando está assim, tem que operar. Pronto, não. Existem algumas questões que a gente precisa colocar e que devem ser discutidas, né? A primeira delas é quando operar esses pacientes. Talvez essa seja a questão mais importante. No passado, o tratamento era oferecido nos casos onde herniações já haviam ocorrido. Esse aqui é um paciente nosso, né? E quando nós fomos chamados para avaliar esse paciente com essa tomografia que vocês estão vendo aqui, com esse infarto extenso de cerebral média, pegando mais do que 2/3 do volume da artéria cerebral média, pegando praticamente a totalidade do hemisfério cerebral nutrido pela artéria cerebral média, o paciente já estava nisocórico na UTI. E nesses casos, o resultado costuma não ser bom. Nos últimos 10 anos, os trabalhos prospectivos sustentam a indicação de reconhecimento precoce dos candidatos que possam estar em risco de infarto maligno e fazer com que a intervenção cirúrgica seja feita antes do doente deteriorar. Alguns autores não esperam mais os primeiros sinais de herniação ou um aumento significativo da PIC para indicar a intervenção. O uso de tomografia precocemente e repetida, né, porque o infarto cerebral é um quadro dinâmico. Então, não é uma situação de um paciente que nós fazemos uma tomografia na hora da chegada e não detectamos nada, e no dia seguinte o doente deteriora e fica por isso mesmo. Tem que repetir essa tomografia no dia seguinte, ou eventualmente até fazer uma ressonância magnética com difusão, porque a análise desse exame permite a identificação ultra precoce do tamanho do infarto, do tamanho que vai ser esse infarto. Ele ainda não tem o infarto, mas nós podemos prever o tamanho desse infarto e indicar o tratamento cirúrgico antes de acontecer o edema cerebral maligno e a herniação desses pacientes. Aqui existem vários artigos mostrando quais são os fatores predictivos para indicação do tratamento cirúrgico. A análise de difusão e perfusão e o mismatch desses pacientes parece ser a informação mais significativa que a gente possa ter.
A segunda questão é como operar esses pacientes, né? Então, esses pacientes devem ser submetidos a uma cirurgia com uma incisão grande de pele, um question mark, como essa que está apresentada aqui no gráfico. O flap craniano, ele vai ter que ter um tamanho grande, mais do que 12 centímetros, no sentido anterior-posterior ou superior-inferior. Deve-se fazer a remoção do osso temporal na base da fossa média e a abertura da dura mater e inserção de um patch dural. Desculpe. Eu só quero ver se não é a Ana que está me mandando alguma notícia, porque eu não tenho retorno de vocês. Bem, o osso temporal deve ser retirado bem na base para permitir a expansão do lobo temporal e a abertura da dura mater e incisão de um patch ou vários patches de dura mater deve ser realizado de modo a descomprimir amplamente o cérebro. Então, aqui tem uma imagem de como que um cérebro entumecido aparece, né? E frente a esse panorama, nós não devemos tocar nesse cérebro. Então, não é objetivo da cirurgia ressecar tecido cerebral necrótico secundário ao infarto. Nem mesmo se houver pequenas hemorragias. Né? É melhor deixar o cérebro expandir e quieto, mantendo a pia, e aguardar que esse edema, ou esse swelling, né, se resolva e depois refazer a reconstruir o crânio mediante uma cranioplastia com a recolocação do próprio osso do paciente ou mesmo de uma prótese prototipada. Então, esse é o aspecto que nós muitas vezes encontramos na nossa cirurgia, aqui mostrando para vocês como é que a dura mater é aberta em vários folhetos para permitir que todo o cérebro se expanda de uma maneira homogênea, né? Não deve ter áreas onde o cérebro não possa expandir. E o resultado de imagem que a gente obtém é mais ou menos esse que vocês estão vendo aqui. Né? Então, uma craniotomia bem extensa. Tardiamente, esses pacientes evoluem no leito da UTI com uma depressão no crânio, que fica muito feia, né? As pessoas olham aquilo e se assustam até, porque essa retração da pele que acompanha esses casos dá uma impressão bastante negativa com relação aos pacientes. A craniectomia descompressiva ela não é indicada única e exclusivamente para infartos da artéria cerebral média. Ela deve ser indicada também precocemente, com mais ênfase ainda, nos pacientes que sofrem infartos de fossa posterior, infartos cerebelares. Esses infartos de fossa posterior, eles comprimem o aqueduto cerebral, levando a um quadro de hidrocefalia, frequentemente a necessidade de inserção de um catéter ventricular para drenar essa hidrocefalia, e aí se faz uma craniectomia de fossa posterior. Na fossa posterior, esse critério de não ressecção do tecido infartado é um pouco diferente, porque quando nós abrimos a dura mater na fossa posterior, o cerebelo infartado, a pia mater do cerebelo não contém ele praticamente está liquefeito e ele drena espontaneamente, então a gente tem que acabar aspirando uma parte do cerebelo e isso permite uma descompressão adequada na fossa posterior também. A dura mater deve ser fixada nos bordos da craniotomia, porque isso depois vai facilitar para a gente na realização da cranioplastia. Depois de feita a retirada, nós reaproximamos o músculo temporal e o flap de pele, e muitos desses pacientes, quando existe uma expansão muito grande do cérebro, nós acabamos inserindo um catéter para monitorização de pique. A cranioplastia deve ser realizada 6 a 8 semanas após a realização da craniectomia, com o osso estocado no abdômen ou num banco de ossos, ou com uma prótese prototipada. Aqui vocês estão vendo um exemplo de uma prótese prototipada. Ela é feita baseada no volume ósseo contralateral desse paciente, e a empresa que faz essa prótese, ela manda para nós
um osso em acrílico ou em qualquer tipo de material que a gente deseje. Isso pode ser feito também em titânio, pode ser feito em outros materiais, mas normalmente se faz em polimetil metacrilato, chamado acrílico cirúrgico, né? E isso é implantado no paciente para corrigir o defeito ósseo tardiamente. Aqui, na fossa posterior, a incisão que se faz é uma incisão de linha média na região occipital, iniciando-se um pouquinho acima da protuberância occipital externa, de modo, depois, a abertura do músculo, afastamento lateral e a realização de uma craniotomia na fossa posterior, que também deve ser bem ampla e bilateral, estendendo-se até a parte mais lateral do cerebelo. Concluindo a minha apresentação, nós vemos que a craniotomia descompressiva ela é uma importante opção de tratamento no infarto maligno em todas as faixas etárias. Estudos randomizados e controlados para craniotomia descompressiva e infarto supratentorial já confirmaram uma significativa redução de mortalidade. Esse efeito também é observado em infartos cerebelares. Entretanto, tem que se levar em consideração que a craniotomia descompressiva gera um número significativo de indivíduos com sequelas moderadas ou graves. Quanto mais precoce o tratamento, menor a mortalidade e menor a incidência e gravidade de sequelas. Portanto, estudos futuros deverão refinar o nosso conhecimento e as evidências existentes e talvez fazer uma adaptação a esse novo paradigma de uma medicina personalizada. Porque nós sabemos que existem pessoas que não querem sobreviver com um déficit neurológico significativo, ou com uma afasia, ou com uma hemiplegia maciça. Já manifestam esse desejo previamente, e as famílias sabem disso, e às vezes, principalmente em pacientes mais idosos, tem-se que tomar isso em consideração na hora de indicar a cirurgia. Porque se você operar, esse paciente vai sobreviver, né? Então, a dificuldade que existe justamente é em se identificar qual é o grupo de pacientes que vai se beneficiar e que vai ter um resultado satisfatório. Então, para isso ainda nós carecemos de estudos futuros. Há, portanto, necessidade de se identificar em quais pacientes deve realizar a craniotomia descompressiva, quando e como deve ser realizada para se obter resultados que possam ser considerados ótimos. Porque simplesmente fazer craniectomia descompressiva para produzir aí uma geração de pacientes que permanecerão em estado vegetativo crônico não é uma grande vantagem do ponto de vista terapêutico. Isso deve ser levado em consideração. Uma outra coisa que eu não coloquei aqui nos meus slides, mas que eu gostaria de falar, nós estamos atualmente com um paciente na UTI aguardando para fazer uma cranioplastia, né? E eu tive uma entrevista com a família recentemente e conversei com eles e falei, disse, olha, o problema da cranioplastia é que a cranioplastia tem uma incidência de complicações de aproximadamente 30%, né? E aí eles ficaram, né, muito assustados. Porque o que tem que levar em consideração também é isso. Nós fazemos a retirada do osso do crânio, deixamos o doente com aquele buraco na cabeça e nós temos que corrigir aquilo. Só que a cirurgia de correção da cranioplastia, em 30% dos casos, apresenta infecção, fístula de líquido e deiscência de sutura da pele, né? Então, essas três coisas podem fazer com que seja necessário mais de um procedimento cirúrgico para esses pacientes. A gente tem que levar isso em consideração. Um outro aspecto importante a ser considerado é o tempo de permanência hospitalar desses pacientes. É sabido, né, que a craniectomia descompressiva aumenta em pelo menos 5 vezes o tempo de permanência internado de pacientes com infartos cerebrais, né? Então a gente tem que levar isso também em consideração, especialmente num país como o nosso, né, e no sistema público de saúde, onde os recursos não são infinitos. Era isso que eu tinha para falar. Eu acho que eu me apressei um pouco, pulei os slides ali, tentando não ultrapassar meu tempo, e acabei terminando com um pouco de ainda de tempo restante. Mas eu vou passar a palavra para o Hipólito,
agradeço a todos por terem me assistido e ouvido essa palestra, e vou ficar à disposição até o final para depois nós fazermos uma discussão. Então, agradeço muito. Aguiar, obrigada pela sua excelente apresentação, como sempre, né? Eu acho que sempre temos a aprender aí com a neurocirurgia, né? Nós da neurologia clínica, a gente tem que estar sempre bem integrado, né? Principalmente no cuidado desses pacientes. Eu tenho algumas perguntas aqui, mas eu vou deixar para o final, então, para a gente passar para o doutor Hipólito, depois aí a gente discute aí em conjunto. Ok, tá certo. Muito obrigado. Muito bem. Então vamos chamar o doutor Hipólito agora, né? Ele é neurointensivista e responsável, coordenador da UTI do Hospital Santa Cruz, Redor. Vai, Hipólito. Ok. Vai falar sobre... Estão ouvindo bem? Sim. Okay. Tá vendo aí, Ana? Certo. A palavra é sua. Fique à vontade. Agradeço já de antemão o seu... Em época de Covid, a gente sabe que para o intensivista está bem corrido, né, Hipólito? Essa época é bem complicada, mas a gente agradece esse teu tempo aí de dividir com a gente essa sua experiência. Tá joia? Obrigado. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar com vocês. Conseguem ver a tela? Sim. Sim. Ok. Eu vou fazer um teste com o mouse. É possível visualizar o mouse? Sim. Ok. Ah, então, eu queria inicialmente agradecer o convite e fiquei com a atribuição de falar, depois do professor Aguiar, que é uma grande responsabilidade, sobre os cuidados do paciente pós-trombectomia. Vamos lá. Inicialmente, queria dizer que eu não tenho nenhum conflito de interesse. Eu sou, na verdade, neurointensivista de formação e um apaixonado por esse assunto também. Então, se eu tenho algum conflito de interesse, é uma paixão por tentar melhorar esses pacientes dentro da UTI. Eu queria começar a explicar que, para a gente poder entender como a gente vai cuidar do doente pós-trombectomia, é muito importante a gente entender um pouquinho dessa chegada e dessa fisiologia do doente e a forma como ele está, nosso serviço é organizado na assistência. Então, disparado, o mecanismo mais importante para a gente recuperar um tecido isquêmico com uma lesão ainda reversível é a gente realizar a reperfusão e a recanalização do vaso que perfunde esse território. E a medicina trouxe para a gente duas grandes estratégias para fazer isso. A primeira, que é química, a famosa alteplase, o RTPA combinante, e é ainda hoje a melhor escolha nos casos elegíveis. Pacientes que chegam no serviço com menos de 4 horas e meia e que não tem contraindicação para trombólise, deveria se receber tratamento trombolítico, mesmo que a intenção seja trombectomia. Existe um problema aqui de, às vezes, o serviço não ter toda uma estrutura, e a gente vê bastante na literatura essa estratégia chamada drip and chip, que basicamente é o serviço se comprometer a iniciar a trombólise química e, o quanto antes, para que a janela de perfusão seja o quanto antes, e depois disso o doente pode ser transferido para outro serviço com uma unit stroke organizada e que possa cuidar desse doente no pós reperfusão. Com isso, a gente consegue ajudar muito mais pacientes sem ter necessariamente toda uma estrutura montada em todos os lugares das cidades. Só que o problema dessa estratégia é que ela, infelizmente, ela ainda está restrita a pacientes que chegam com 4 horas e meia, e o resultado, embora bom e justifica seu uso, ele ainda é muito ruim. Dentro do que a gente gostaria como neurointensivista, como neurointervencionista, como neurocirurgião. E a estratégia mecânica, que inicialmente se diz inconclusiva ou não funcionante, ela vem mudando de 2015 para cá como uma estratégia não só efetiva, como hoje uma evidência 1A de tratamento nos pacientes com AVC isquêmico em grandes vasos,
com ou sem terapêutica trombolítica endovenosa prévia, com resultados que são impressionantes. O número necessário para tratar um paciente que recebeu trombólise venosa e que vai evoluir com independência neurológica pós-procedimento é apenas 3 para 1, ou 7 para 1. O número oscila entre 3 a 7 para 1. Um resultado impressionante dentro de neurologia e neurocrítico. Sem agregar risco de hemorragia, comparado apenas com terapia EV, sem agregar mortalidade comparada com terapia EV. Para colocar isso de uma forma mais visual e tornar mais acessível esse dado, aqui a gente tem do lado esquerdo um gráfico dos pacientes que foram submetidos à terapia trombolítica EV, e do lado direito, os pacientes que não puderam ser submetidos à terapia trombolítica EV por eles não serem elegíveis. Por exemplo, após 4 horas e meia, a gente chega num wake-up stroke, com 6 horas de possível evolução do evento. Desse lado, em verde escuro, a gente entende que são em 100 pacientes submetidos à terapia trombolítica EV, que tiveram o seu benefício dessa tromboterapia, quantos se beneficiariam a mais, quantos evoluíam a mais a terapêutica EV, ficando totalmente independente. Então, em cada 100 pacientes que a gente fez terapia EV, a gente agrega a trombectomia, a gente tem 20 doentes que se tornam independentes. A gente tem 14 doentes que fez melhora clínica significativa. Todos esses doentes em branco são doentes que não pioram, não agrega malefício. A gente tem um doente que pioraria clinicamente. E tem 3 doentinhos que podem evoluir com infarto em outro território. Se a gente não consegue fazer terapêutica EV trombolítica, a quantidade de pacientes que se beneficiariam da terapêutica é menor, porque aqui a gente tem apenas o benefício sobre a terapêutica EV, mas ainda assim a gente consegue agregar um benefício para pacientes que até agora não teriam nenhuma terapêutica de reperfusão, fazendo trombólise mecânica nesses doentes, fora de janela para terapêutica EV. Para entender o que eu vou falar com relação aos cuidados, eu trouxe esse gráfico apenas para ilustrar a importância de um stroke team, a ideia de um grupo de pessoas dentro de um hospital que organiza a assistência do paciente com um AVC da porta até o momento de saída, para a tentativa de ter o melhor resultado possível, antes dele voltar para casa. E quando a gente fala de organizar essa assistência, incluindo a trombólise e do tratamento com trombectomia mecânica, a gente tem mais ou menos essa estratégia que está aqui. Isso varia um pouquinho de hospital para hospital, mas eu trouxe só para ilustrar o conceito do que eu vou falar depois. Então, basicamente, a gente vai separar os doentes em menos de 4 horas de janela, entre 4 horas e meia e 24 horas de janela, e mais de 24 horas de janela. Com mais de 24 horas de sintoma do AVC, eu não tenho terapêutica. Desculpa, eu não tenho terapêutica de reperfusão e eu vou fazer apenas o cuidado padrão otimizado. Se eu, com 4 horas e meia, o doente for elegível para RTPA, eu deveria fazer. Se ele for com mais de 4 horas e meia, eu não tenho RTPA e terapia trombolítica EV para fazer. Depois disso, o doente precisa ser avaliado se ele tem qual vaso ocluído, pequena circulação, grande circulação posterior, grande circulação anterior, vaso anterior. Se for pequena circulação, a gente não tem como fazer terapia trombectomia, mas grandes vasos, a gente tem estratégias para fazer isso, e aqui eu coloquei os diferentes trabalhos que mostram a evidência dessa atitude de tentar fazer trombectomia mecânica num doente com grande vaso ocluído. Com 6 horas, a gente deveria fazer. Com mais de 6 horas, e agora chegando a uma janela fantástica de até um dia, se a gente puder avaliar que aquele doente tem uma desproporção entre o grau de AVC, o grau de lesão de núcleo do core com isquemia irreversível versus sintoma, ele é muito mais sintomático do que a imagem visualiza de lesão, como a Guiar já mostrou para a gente na aula dele, a gente pode também fazer trombectomia. E agora a gente está estendendo a terapêutica na tentativa de ajudar também a circulação posterior, mas eu vou mostrar para vocês que saiu o trabalho agora em maio, saiu do Basics, e
E o Basics, infelizmente, jogou um banho de água fria nessa estratégia aqui. Ok, entendido que a gente vai tentar sempre priorizar, reperfundir o quanto antes. Terapêutica é ver e, se possível, primeiro. Se não, não perder tempo para ir para a trombectomia mecânica, principalmente em circulação anterior. Ah, porque tempo é cérebro, e esse é um aforisma da neurologia que vale aqui também e vale ainda hoje. Só que, se a gente pegar do lado esquerdo o evento AVC e do lado direito o prognóstico final do doente, esse resultado do prognóstico do doente depende de ele passar por um serviço de especialistas que vão atendê-lo e que vão ter que confrontar essa assistência em quatro grandes e importantes camadas de cuidados. E é isso que eu vou me focar na aula. Um cuidado importante para o melhor resultado depende da seleção adequada do doente para que a terapêutica possa ajudar de verdade quem mais precisa dela. A gente tem que evitar ao máximo intercorrências, e eu vou demonstrar que essas intercorrências estão muito associadas com baixa experiência do grupo, volume baixo de pacientes e uma falha de comunicação e interação entre as etapas, entre os especialistas e os serviços. É muito importante planejar o porta alta para que essas intercorrências não aconteçam. Depende muito da capacidade da gente conseguir reperfundir esse vaso, recanalizando ele, e se a gente conseguiu ou não com o procedimento de trombectomia. E daí depende de cuidados gerais, que são aplicados aos pacientes com AVC isquêmico, e aqui eu vou ilustrar apenas alguns dos mais importantes. Esse slide é para enfatizar como é complexo a assistência do paciente com AVC, como a gente tem que se preocupar com quatro e difíceis etapas para que esse prognóstico final seja boa, e é para valorizar cada vez mais o conceito do time. E sem ele, não faz sentido usar a melhor tecnologia de trombectomia, o melhor stent retriever que a gente tenha no mercado, porque a gente não vai conseguir bom resultado. Eu estou dizendo isso porque é muito importante a gente entender que recanalizar o vaso num paciente neurocrítico com stroke não é suficiente para ter bons resultados. Eles só vão vir se toda assistência pós, intra e pé procedimento for bem planejada e adequada e realizada direitinho pelo time. E é disso que eu quero focar e falar para que a gente tenha esses bons resultados. Para eu poder explicar no que a aula está formalizada, eu preciso trazer três teorias para a prática. As três teorias mais importantes de neurocritical care na emergência são: primeiro, o cérebro ele está dentro de um compartimento com volume fixo, e a gente acabou de assistir uma aula sobre a importância de aumentar esse volume intracraniano com risco de estender a área de AVC caso o espaço que o cérebro ocupa não for suficiente e a gente ter aumento da área de isquemia. Segundo, é muito importante a gente entender que a demanda metabólica do cérebro é gigantesca. Vou dar um exemplo do débito cardíaco de cada um agora assistindo essa aula, do todo o oxigênio que o coração está bombeando, mais ou menos 25%, de 20 a 25%, está sendo usado só para manter o cérebro ativo enquanto pensa na minha aula. Um quinto de todo o débito cardíaco, independente da altura e do peso da pessoa. E a baixa reserva de nutrientes é porque o cérebro se especializou tanto em pensar e fazer conexões sinápticas que ele não tem reserva de nenhum nutriente dentro dele. Então, ele não tem como o músculo glicogênio para poder suportar algum tempo de ausência de caloria no sangue ou ausência de oxigênio no sangue. Essas três grandes estratégias cerebrais ou teorias da fisiologia cerebral, geram na prática quatro consequências nobres para a gente e que a gente tem que ter sempre na cabeça quando vai cuidar de um doente neurocritical care, em especial pós-trombectomia. Primeiro, não adianta achar que porque a janela agora é de 24 horas, a gente pode ir com calma. Não dá. Tempo é cérebro e reperfundir, recanalizar um vaso com 15 horas de isquemia versus 3 horas de isquemia, os resultados, embora seja recanalização plena nos dois casos, os resultados finais de prognóstico são muito, muito melhores com 3 horas de isquemia apenas.
Segundo, o alto risco de isquemia cerebral, ou seja, a alta demanda com ausência de nutrientes faz com que o cérebro, por pequenas variações de hipotensão, pequenas variações de glicemia, pequenas variações e mesmo que por curto período de tempo de hipoxemia, geram grandes danos cerebrais num doente que já está com o cérebro machucado. Então, alto risco disso acontecer enquanto a gente cuida do doente. Quando a gente transporta ele da hemodinâmica para a UTI, enquanto a gente transporta ele do centro cirúrgico para a UTI, ou enquanto o nosso plantonista ou nossa enfermeira está cuidando de um outro doente, ou uma bomba para de funcionar e a noradrenalina deixa de correr, esse doente tem seu prognóstico modificado por causa desse tempo de alto risco de isquemia. Grande dificuldade da gente identificar áreas de hipoperfusão regional. Esse é um problema, porque cérebro tem áreas. Podem ter pequenos focos de isquemia e a gente não consegue identificar isso olhando a macro do doente. E pequenas lesões, infelizmente, podem fazer grandes sequelas. Algumas lesões, por exemplo, de tronco cerebral, algumas lesões de área motora podem deixar o doente com sequela importante, aumentar a chance de broncoaspiração, infecção secundária e daí mudar todo o prognóstico final do aqui tem um pouco dessa fisiologia explicada. Eu vou pular, mas é só porque eu quero enfatizar aqui, ó, que todos aqueles dados aumentam muito a responsabilidade do nossa assistência à saúde. Isso vale para médicos, vale para enfermeiros, fisioterapeutas. E esse gráfico é para ilustrar um conceito de que quando temos um AVC isquêmico, isso é uma injúria primária, frequentemente o prognóstico final do doente não é definido pela área da isquemia do AVC inicial, mas pelas inúmeras injúrias que a gente agrega ao doente enquanto a gente está cuidando dele. Ah, isso gera aquela isquemia que eu falei, ativação de várias cascatas bioquímicas, swelling cerebral, aumento de inflamação, excitotoxicidade, e essas alterações é que geram o prognóstico final do doente. Estou dizendo isso porque trombectomizar um doente, recanalizar ele, é o início de uma história que tem ainda muitos dias de cuidado, e é sobre isso que a sala vai cuidar. Finalmente, um último argumento fisiológico que eu quero explicar. Aqui tem um foguete sendo lançado para a gente poder ter forte na cabeça o seguinte conceito. Uma vez que o fluxo cerebral em qualquer região do cérebro cai abaixo do limite que mantém estrutura desse cérebro, que é em torno de 20% do fluxo basal, não adianta reperfundir, não adianta fazer o fluxo voltar ao normal depois, porque uma vez que o foguete foi lançado, a gente não consegue pôr ele de novo no lançador. Ou seja, depois que eu rompi a barreira dos 20% de fluxo, a estrutura está comprometida, ganhar fluxo nessa área cerebral vai levar hemorragia, vai levar mais swelling, vai levar mais apoptose, e o cérebro vai usar esse sangue chegando para poder morrer mais rápido, mas não para se salvar. Toda a nossa função de neurocrítico é a gente cuidar para que a gente não chegue nesse limiar, e esse limiar define o que é estrutura viável de estrutura não viável. Às vezes o cara está com um déficit neurológico porque as sinapses não estão acontecendo, mas a estrutura está mantida e a gente reperfundindo, a gente volta a fazer as sinapses funcionarem e o doente volta a ter funcionalidade de novo. Ok, entendido isso, eu quero passar pela primeira grande camada, que seria a seleção dos pacientes, mas eu vou pular ela e vou deixá-la por último para um comentário final. Então, a gente vai para a segunda grande camada de cuidados, que são as intercorrências. Evitar intercorrências num serviço de stroke unit passa basicamente por combinar o jogo com o time, não com o doente, com o time, garantir que da porta à alta essa assistência está bem planejada. Vou dar um exemplo. Quando a gente usa anestesia com relação a eu vou fazer a trombectomia na presença de anestesia geral, com anestesista em sala ou com sedação consciente, que pode ser feito tanto com anestesista em sala, como também sendo feita por um auxiliar, fazendo apenas uma sedação leve no doente. Ah, quais são as dificuldades em cada uma dessas duas estratégias? Essa aqui, de sedação consciente, dá medo se a gente não tem anestesista em sala durante o procedimento de trombectomia. O doente pode broncoaspirar. O doente pode ficar hipertenso e agitado, a demanda metabólica pode subir e a gente ainda não reperfundiu, porque o vaso ainda não foi recanalizado, e a gente pode ter interferência do doente agitando num procedimento que é de alta
precisão, assim, um procedimento que exige concentração por parte do cirurgião e o doente não poderia estar distraindo ele. Por outro lado, a gente fazer anestesia geral poderia resolver esses problemas da sedação consciente, mas a gente ganha responsabilidades, como, por exemplo, eu posso hipoventilar o doente enquanto ele está em ventilação mecânica e alterar o CO2. 20% dessas anestesias, esses trabalhos aqui embaixo, todos, em especial o MR Clean, mostrou que 20% dos pacientes em anestesia geral fazem hipotensão. E hipotensão a gente viu que é um problema. Variabilidade pressórica, oscilando a pressão durante o procedimento, é um problema para esse cérebro que perdeu a sua autorregulação. Perda de consciência pode dificultar a avaliação neurológica. E se esse doente tiver que ir para a UTI, a gente pode estender, entubado em ventilação mecânica, a gente pode estender significativamente o tempo de intubação, tempo de UTI, tempo de hospital, num paciente que poderia já estar recuperando e acordado com um bom exame neurológico se a sedação fosse apenas consciente. Isso é importante? Eu quero ilustrar com esse gráfico aqui, de coisas pequenas dentro de neurocritical care têm grandes efeitos no resultado final. Então, aqui é uma meta-análise desses três grandes trabalhos que comparam anestesia geral com um procedimento de sedação consciente. Aqui está o apanhado total do grupo. E o que chama atenção aqui é que se a gente faz anestesia geral, a gente já, o Aguiar já explicou a escala de ranking modificada, tudo que a gente quer é que o doente fique próximo do zero na saída do hospital. Próximo do zero significa totalmente independente. Aqui com sintomas, um é com sintomas neurológicos, mas ainda independente. Dois, com algum déficit mínimo. Se ele tem zero, um e dois, isso é muito legal. E olha que o número de pacientes que são submetidos à trombectomia com anestesia geral, o resultado final é melhor do que se a gente faz sedação consciente. Apesar de todas essas dificuldades, ter um anestesista que cuide e tem protocolo vigiando cada uma dessas coisas, permite a gente não deixar isso acontecer e evitar esses eventos. Isso pode melhorar o resultado final. Isso não é unânime, eu trouxe esses trabalhos para mostrar favoráveis à anestesia geral, mas eu poderia encontrar na literatura outros trabalhos favoráveis à sedação consciente. Eu só trouxe esse aqui para ilustrar que sim, é importante discutir isso, porque isso interfere na forma como a gente vai cuidar do nosso doente depois. Contraste é um outro exemplo de intercorrência no dia a dia. Por exemplo, alergia ao contraste. Um serviço que tem baixo volume não se preocupa muito com isso, porque a prevalência de alergia oscila entre 1 a 2%, 12%. Mas reação adversa grave, com hipotensão severa, broncoespasmo, com hipoxemia e alteração cardiológica, acontece em 0,2% dos casos. E isso pode prejudicar, sim, o nosso resultado. E daí cabe à equipe discutir se vai ou não vai fazer pré-tratamento preventivo a todos os doentes com alergia ao contraste. Que alguns a gente sabe que tem, e o problema aqui é aqueles que a gente não sabe que vai ter, e essa hipotensão pode ser maligna nesse contexto. Nefropatia ao contraste é um outro exemplo, e daí tem a mesma discussão sobre como a gente vai proteger o doente no pós-trombectomia. Sítio de punção, eu não quero gastar muito tempo com esses itens, porque isso envolve muito ainda o intraoperatório, eu quero focar mais no pós. Mas usualmente a gente punciona a artéria femoral por facilidade técnica, embora outros centros de punção para fazer a trombectomia é possível. E a gente já viu na UTI, no pós-operatório, cuidando desses doentes, algumas intercorrências que exigem cuidado. E aí a importância de saber e a comunicação entre o neurointervencionista e o neurointensivista para que isso aqui possa ser bem vigiado. A gente já viu hemorragia no sítio de punção. Lembrar que os doentes receberam actilise antes e eles podem sangrar ali onde foi feita a punção da femoral. E se a gente não vigia isso, a gente pode fazer sangramento associado à hipotensão, sangramento para retroperitônio, é descrito em até 3% dos casos. Pseudoneurisma, tudo isso gera alteração hemodinâmica. Lembrem lá, eu quero resgatar a fisiologia para vocês de que hipotensão é uma coisa que a gente não pode permitir nesse doente. Disseção local do vaso com isquemia do membro, eu já tive isso com necessidade de amputação de uma perna num paciente pós-procedimento endovascular, compressão nervosa que gera dano para o doente com dor e depois prejudicando a reabilitação neurológica dele e tirando ele, dificultando ele a sair da cama e até aumentando o risco de broncoaspiração por uma lesão do nervo femoral.
Controle da hemorragia é um problema, a gente viu que isso é um problema do sítio que precisa ser vigiado. Eu queria enfatizar que esses doentes, quase 60, 70% vão fazer actilise antes. Isso vai exigir um longo período de compressão local do ponto de punção. A equipe da UTI precisa vigiar esse braço, essa perna, onde foi feita a punção, e existe a necessidade de manter o paciente por longo período em posição supina, o que aumenta risco, por exemplo, de broncoaspiração. Com relação à injúria vascular, que pode acontecer, não no sítio de punção, mas a gente pode ter o estente sendo perfurando o vaso, isso pode mudar o meu cuidado no pós. Eu posso ter vasoespasmo, que pode mudar o meu cuidado no pós. O vaso pode reocluir. Até 30% dos pacientes trombectomizados podem apresentar eventos isquêmicos em outros territórios. E eu posso ter falha do dispositivo, e tudo isso aqui tem que ser comunicado para a equipe da UTI para que a gente possa planejar o cuidado dele, como, por exemplo, a gente discutir uma forma de cuidado de pressão diferente, por exemplo, uma pressão um pouco maior para compensar um vasoespasmo que não resolveu só com a retirada do catéter ou com a aplicação de bloqueador de canal de cálcio intraarterial. A gente pode discutir anticoagulação imediata num caso de alto risco de reoclusão num paciente com uma trombofilia ou com um síndrome pró-trombótico, por exemplo, ou um paciente que usou um estente para abrir uma carótida interna antes de mexer num segmento M1 de cerebral média, e esse estente exigido para ligação plaquetária, por exemplo. Tudo isso mostra a importância da comunicação no planejamento do pós-procedimento. Essa é uma escala que eu só trouxe para ilustrar. É uma escala que a gente usa para classificar o grau de hemorragia nos pacientes que são submetidos à reperfusão vascular. E eu queria falar do BH1 e BH2, que significa que na área de isquemia apareceu um hematoma. E o BH2, o hematoma é maior do que 30%. Por que isso? Porque sangramento é uma intercorrência relativamente frequente, afinal, o doente fez actilise. A gente pode ter esse evento em quase 5% de todos os doentes que a gente submete à trombectomia. Se ele tiver hemorragia na área de isquemia pequena ou grande, uma das ideias é que a gente possa, pós-trombectomia, reverter o efeito do RTPA, fazendo o crio precipitado. RNA alargado, heparina, que ele usou por qualquer motivo, doentes urêmicos, doentes que o laboratório depois mostra um baixo fibrinogênio, plaquetopenia, ou uso da bigatrana, todos eles teriam estratégias específicas para a gente cuidar no pós-trombectomia, que exigiria esse cuidado especial dependendo do perfil do doente. Para todos, a gente deveria considerar suspender o antiagregante, deixar de fazer o AS temporariamente, discutir o uso de antifibrinolítico e garantir que o pH do doente, o cálcio do doente e a temperatura estão adequadas para permitir uma boa atividade trombótica. Então, esses são exemplos de cuidados no pós-operatório que depende desse conhecimento pré do doente. Só um dado importante: nossos doentes que estão usando antiagregante plaquetários, se eles fizerem sangramento mesmo pós-processo de reperfusão vascular, a gente hoje não deveria fazer plaqueta para reverter a terapia antiplaquetária que ele usava previamente, porque pelo menos esse trabalho e alguns outros depois mostraram que o grupo que ficou sem transfusão de plaqueta não reverteu a atividade antiplaquetária que o doente tinha antes, na tentativa, né, de diminuir o hematoma. O grupo que não transfundiu plaqueta teve melhor resultado. Então, hoje, a gente não reverte com plaqueta antiagregante plaquetário, mesmo na presença de hematoma. A próxima camada, tirando intercorrências, é a gente ficar sabendo, para planejar o cuidado do doente, se ele foi reperfundido ou não. Então, reperfundir muda significativamente o prognóstico desse doente. Um doente que foi recanalizado, que ele tem menos de 4 horas e meia de janela e ele tinha um ranking prévio menor do que 2, ele tem uma chance de voltar a ter um ranking menor do que 2 em mais de 60% das vezes. E isso é muito legal. Dos cuidados gerais, para a gente falar agora de o que a gente precisa, eu vou dar só ideias gerais e enfatizando os pontos que eu mais vejo erro. A primeira coisa que a gente precisa fazer para planejar isso é individualizar o cuidado. A gente vai usar aquelas camadas seleção, intercorrência e se recanalizou ou não para planejar a última camada, que é o cuidado.││
Isso depende inicialmente de uma imagem que é feita com 24 horas, para a gente poder tentar ajustar a nossa terapêutica a respostas heterogêneas que existem entre os diferentes pacientes. Então, por exemplo, antes de 24 horas, a gente está muito preocupado em fazer neurocheck, em vigiar sangramento no sítio de punção e garantir a perfusão cerebral, como, por exemplo, manter a cabeceira da cama ao redor de 15 graus para que a perfusão cerebral seja otimizada. Depois de 24 horas e, por exemplo, uma imagem que não mostrou sangramento e o doente tem recanalização plena, esse doente tem que dar gás para ele. Então, a gente já vai começar as profilaxias com antiagregante plaquetário, a gente já vai discutir reabilitação física motora, a gente vai discutir fono e a gente vai discutir como é que a gente vai prevenir que um novo evento aconteça, já que a gente resolveu para esse doente. Por outro lado, se essa tomo mostra hematoma, eu tenho que replanejar essa terapia de 24 horas. Para fazer isso, isso aqui é uma coisa muito do meu grupo, a gente não tem evidência suficiente disso que eu vou falar agora, eu vou gastar dois slides para falar de três, quatro estratégias, talvez cinco, que são para a gente tentar fazer monitorização multimodal pós-terapia de trombectomia. Eu queria criar aqui o conceito não do doente que está com hipertensão intracraniana, que está com craniotomia descompressiva, mas aquele doente que fez um procedimento, mas ele tinha um tempo de injúria maior, ele tinha algum grau de hemorragia leve, a gente teve alguma intercorrência, ou seja, esse doente tem mais risco de intercorrências, de complicações, e a gente deveria poder individualizar um pouco melhor o cuidado dele. E daí a gente tem hoje quatro estratégias, talvez cinco, muito legais que o grupo vem testando e o mundo também. Uma é a monitorização da PIC não invasiva, a gente não vai colocar catéter, outro é a monitorização do NIR, basicamente isso aqui é uma oximetria cerebral transcutânea. O Doppler cerebral, em que a gente pode insonar a velocidade da média e acompanhar índice de pulsatilidade, resistência, velocidade da média, isso pode ser feito pelo próprio neurointensivista. E eu tenho uma experiência bem grande no grupo com EG contínuo e vídeo monitorização, em que a gente acompanha atividade eletroencefalográfica biemisférica e acompanha se o hemisfério doente está tendo sinais de atividade elétrica ou não, mostrando fluxo suficiente para manter sinapses. E isso permite diagnósticos muito precoces de intercorrência. Hoje em dia, a gente tem uma tecnologia que está sendo estudada, que é preditores de hipotensão. O que, que é isso? São tecnologias de monitorização hemodinâmica que prevêem 20 minutos antes se o doente vai fazer uma hipotensão arterial. Então, se 20 minutos antes o doente ainda está normotenso e eu prevejo que ele vai ficar hipotenso, esse tipo de tecnologia pode ajudar enormemente uma unit stroke, se essa tecnologia também funcionar nesse tipo de doente. Tudo isso está sendo testado. Esse é um exemplo de PIC não invasiva que a gente usou no grupo. Aqui é só uma faixa que é colocada na testa do doente e permite ter uma curva de PIC. A intenção aqui não é precisão, mas alerta de que o doente está piorando. Esse é um exemplo de oximetria cerebral. Vejam que tem duas plaquinhas coladas no testa do doente. Esse é um doente que foi submetido à revascularização do miocárdio e no segundo pós-operatório ele fez um AVC isquêmico. A gente está monitorizando o cérebro dele, fazendo oximetria cerebral para saber se a estratégia de reperfusão está funcionando ou não, comparando a perfusão de um cérebro sadio com o outro que fez o AVC. É uma fita colocada na testa do doente. Com base nessa monitorização multimodal, a gente pode planejar os cuidados daí. E eu vou me focar aqui nessas três letras, nessas letras todas aqui, para dizer que a gente tem que se preocupar com a via aérea, cuidado, porque o doente pode broncoaspirar, a gente quer cuidar da oxigenação, a gente quer cuidar da circulação, cuidando da pressão, prevenção de TVP ou TEP é muito importante, a gente tem que garantir que o doente não está fazendo injúria de reperfusão e não está fazendo edema na área que foi revascularizada e recanalizada, cuidar da febre, cuidar da glicemia, cuidar de outros órgãos, em especial o coração, e prevenir infecção. Meus slides falam de todos esses itens, mas eu vou deixar para a aula e eu vou passar rapidamente todos eles, mas mostrar só itens pequenos de importância em cada um. Então, com relação ao item hipoxemia, só tomar cuidado que deixar o doente com saturação de 99% é pior do que deixar com 95%. Então, a hiperóxia, dá para ver aqui nesse gráfico, mostrou ser pior para os pacientes neurocríticos do que a normóxia, que é deixar em torno de 95% de saturação. Então, cuidado, não é para fazer oxigênio para todo mundo, isso é um erro comum. A gente quer, na verdade, evitar hipoxemia. O controle da pressão arterial é super importante, como eu disse, depende daquelas camadas prévias.
A gente pré-trombectomia ou doente que não recanaliza, a gente tem uma tendência a deixar mais hipertenso. O doente que vai fazer a RTPA, a gente tem um controle já de literatura restrito da PA, mas o doente pós-trombectomia, ele deveria ter a PA controlada mais rigorosamente. E esse estudo, publicado agora no Annals, em 2020, multicêntrico, incluindo oito centros diferentes, mais de 1.000 doentes, mostrou que manter a PA abaixo de 140 pós-trombectomia com recanalização foi significativamente melhor no resultado final, no risco de evoluir para craniectomia descompressiva e na mortalidade do que mantém entre 160 e 180. Com relação à febre, aí é um problema para a gente não busca hipotermia, não tem evidência de que a hipotermia proteja ainda, mas a gente deve garantir a normotermia. E para garantir a normotermia, 90% das vezes a gente vai ter que lançar mão de atitude ativa de controle da temperatura. Ou seja, deixar de horário paracetamol, discutir uso de corticoide, fazer cristalóide gelado. É muito comum o doente fazer hipertermia de 37,5, 38. Lembrar que o cérebro é quase 1 a 4 graus acima do que a temperatura axilar, e isso significaria aumento da demanda cerebral e essas ondas de despolarização. Não dá tempo de eu explicar o que é isso, mas entendam que isso está associado a um pior prognóstico final. Cuidar do açúcar é super importante. Aqui tem um gráfico que mostra uma onda U, uma curva em U, mostrando que açúcar baixo aumenta significativamente a mortalidade, mas o açúcar alto também. E o valor ótimo parece ser alguma coisa entre 140 a 180, e a gente tolera hoje valores entre 110 e 180. E é super importante manter nessa faixa. A hiperglicemia está associada ao aumento da excitotoxicidade e risco de dano cerebral na área de penumbra, que está reperfundindo agora. E a hipoglicemia, qualquer evento de hipoglicemia, um evento único de curta duração, está associado ao aumento de mortalidade de quase 40%. E se abaixo de 40 de glicose, há um risco de mortalidade duas vezes maior nos doentes neurocríticos. A sedação eu vou pular. A intenção aqui é cuidar dela para que a gente possa, num doente ansioso e agitado, e a gente usar ela como uma estratégia de controle de perfusão cerebral nos doentes mais graves. Eu estou focando nessa aula nos doentes muito mais tranquilos, em que a trombectomia deu certo, porque isso pode ser quase 60% dos doentes que a gente vai cuidar. Mas é claro que vai ter o doente que vai evoluir mal, que a trombectomia não deu certo, e a gente vai ter que lançar mão de estratégias para controle do edema cerebral e da demanda metabólica, e daí a sedação se torna uma estratégia importante. Mas como ela está em menor número dos pacientes e o tempo é curto, isso fica para uma aula de manejo de injúria cerebral grave. O edema cerebral pode ser manejado e fica o mesmo raciocínio que eu falei agora. A gente espera que isso não aconteça com o nosso doente. Profilaxia de TEV é super importante, ela tem que ser precoce, ela deveria ser iniciada o quanto antes. Depois daquela tomografia que a gente faz com 24 horas, se não houver sinais de sangramento, a gente deveria começar nossas profilaxias de TEV e TEP. Se tiver sangramento, a gente pode postergar isso para o quinto dia, por exemplo, ou mais tempo, de acordo com o perfil do doente. Finalmente, dois cuidados nobres: um é controle de infecção. A infecção para a gente é um grave problema, e o doente neurológico, ele é de muito risco para a infecção do catéter, do sítio de punção. Pulmonar é muito importante, seios da face, ferida cirúrgica, se craniotomia descompressiva, e catéteres em geral, urina. Essas infecções mudam o prognóstico, principalmente se for numa área mais crítica, que é antes dos 3 primeiros dias, mas tem menor importância no desfecho final, exceto o tempo de internamento hospitalar, se elas acontecem depois do quinto dia. Então, é muito importante focar nesse cuidado o quanto antes. Embora as consequências depois dos 5 dias pode não ser mudar o desfecho, aumenta o tempo de internamento e todas as outras consequências disso. Desnutrição é um problema, a gente deveria nutrir precocemente nossos doentes, e uma coisa que eu vejo bastante é uma preocupação grande de gastrostomia desses doentes. Tem um trabalho chamado FOOD, que mostrou que o tubo precoce, ou evitar o tubo, a quantidade de pacientes que permanecem vivos,
foi maior, então a gente deveria evitar de fazer estratégias de gastrostomia precoce, deveria fazer estratégias de nutrição precoce por sonda enteral, porque esse apresenta melhor prognóstico. Finalmente, a última camada envolve no cuidado a reabilitação do doente. E reabilitar envolve toda a equipe que a gente tem na UTI. Aqui tem o fisioterapeuta, o fono, o nutricionista, o psicólogo, e eles não podem ser menosprezados na assistência e no resultado final. Tenho certeza de que cada um deles interfere diretamente no prognóstico final do doente. Mas surgiu um trabalho que daí assustou um pouquinho e está mexendo um pouquinho. Esse trabalho, ele foi publicado em 2015, ele ainda incomoda, e é um trabalho que testou fazer mobilização precoce do doente com AVC antes de 24 horas ou mobilização um pouco mais tardia após 24 horas. E os pacientes que foram mobilizados após 24 horas tiveram melhor prognóstico. Então a gente deve tomar um pouquinho de cuidado, entendendo que essas primeiras 24 horas, elas são importantes principalmente para perfusão cerebral e injúria de reperfusão, e os cuidados podem ser diferentes. A reabilitação deveria ser pensada depois de 24 horas. Último, penúltimo slide. Eu queria voltar à minha primeira camada no complexo de cuidado desses doentes, que envolve o critério de seleção para que a gente tenha um bom resultado. E chamar atenção para um dado bem curioso. O NNT da trombectomia é de 3 a 7 para 1. Ou seja, eu preciso de 7 doentinhos para ter um que melhore significativamente. Não agrega hemorragia e não agrega mortalidade. Ou seja, parece ser uma terapêutica extremamente eficiente. Meu problema é que só 10% dos pacientes antes de 6 horas são elegíveis a terapêutica por trombectomia, e só 9% dos pacientes com a janela de até 24 horas, daria 19 ao todo aqui, que são elegíveis para terapêutica com mismatching aí, depois disso. Isso aqui sugere fortemente que a gente está muito rigoroso no nosso critério de inclusão, e a tendência cada vez mais é que a gente afrouxe os critérios. E a gente começa a fazer trombectomia de segmento M2, trombectomia de basilar, trombectomia de cerebral anterior, trombectomia de doentes com perfis que não têm um ranking score menor que 2 no pré-operatório. Porque daí talvez a gente não tenha esses resultados excelentes, mas a gente ainda tenha melhora clínica de um grande número de pacientes aí. Isso é importante porque vai mudar a forma como a gente vai cuidar desses doentes, estressando ainda mais esse time de critical care e unit stroke foi montado no hospital, porque a chance de ter maiores intercorrências, mais edema cerebral, mais sangramento, mais necessidade de intervenção, vai ser ainda muito maior à medida que a gente colocar para fazer a trombectomia pacientes menos selecionados. Esse é um exemplo, a terapia com basilar. Esse é o Basics, foi anunciado o resultado dele agora em maio de 2020, que ele tenta fazer a trombectomia da artéria basilar para ver se isso vai ajudar ou não. E o resultado foi meio fraquinho, assim, a gente melhorou em 6% só os dosientes em relação ao cuidado crônico, o cuidado melhor clínico. Estou dizendo isso porque isso aqui só enfatiza para a gente que só abrir o vaso não é o mais importante. É importante, mas todo o cuidado ao redor dessa atitude de abrir esse vaso é fundamental para o bom resultado final. Isso é ilustrado nessa figurinha, meu último slide. Me perdoem, eu atrasei um pouquinho. Esse slide é para ilustrar um conceito que faz todo sentido nessa aula. Esse é um deserto americano e essa é uma pedra que é chamada Arco de Braços Fortes, é uma erosão eólica e pessoas entram aqui embaixo. Cabe uma pessoa, cabe três pessoas aqui embaixo dessa pedra enorme, segura por esses braços laterais. Se a gente imaginar que o nosso doente está do lado de cá e ele tem que passar para o lado de lá, e passar para o lado de lá significa um bom prognóstico, deu tudo certo, ele voltou a ser o pai de família, o advogado, a pessoa que vai ajudar nas finanças em casa, que vai ajudar a tomar decisão e vai ter os seus momentos de alegria e tristeza, esse caminho aqui, ele não vai cair, essa pedra não vai cair, não vai falhar aqui onde ela é melhor estruturada, onde ela é mais forte. O ponto onde vai quebrar isso é no braço fraco aqui, ou do outro lado. Por que eu estou dizendo isso? Porque em toda uma estratégia de equipe, o resultado do AVC e do cuidado pós-trombectomia não vai depender do cara que é o intervencionista que fez tudo direitinho e recanalizou o vaso, mas vai depender muito mais do pronto-socorro, da assistência pré-hospitalar, ou dos cuidados de UTI, ou até do transporte lá da hemodinâmica
para a UTI, que esse é o ponto fraco, e para o cérebro, esse é o ponto que vai definir o resultado final. Muito obrigado. Excelente apresentação, Hipólito. Parabéns, Hipólito. Você... Parabéns pela apresentação. E uma coisa que não ficou muito clara, eu queria só tirar uma dúvida, aproveitando aqui você. Quando o paciente faz a trombólise, o pessoal da neurologia já viu o paciente, ele chega na janela de 4 horas e meia, fez a trombólise, e a equipe do doutor Ana chega e fala, não, vai ter que fazer trombectomia mecânica, o paciente vai para a hemodinâmica, e geralmente aquele paciente afásico, hemiplégico, a gente sempre tem a premissa assim, não, se ele está colaborativo, eu vou tentar fazer a trombectomia mecânica, se ele não tiver colaborativo, eu vou entubar. Mas a gente já sabe que o paciente afásico, ele já está muito, ele é um paciente, ele quer falar, ele fica agoniado de não falar. Então, isso varia, é uma discussão enorme, já peço para fazer anestesia geral e entubar. Eu queria saber de você, não entendi muito bem também, para o intensivista, ele é melhor, porque assim, para o neurologista e para o neuroradiologista, é melhor que recanalizou TIF 3. Estuba o paciente porque eu quero ver como é que ele ficou, o déficit neurológico, não é assim, Ana? A gente fica ansioso. Com certeza. Mas, assim, para o intensivista, é melhor que o paciente seja. Comparando aquele gráfico que você falou, vantagens e desvantagens, é melhor receber o paciente extubado, correndo aqueles riscos, ou entubado e ele for desmamando aos poucos. Entendi. Assim, ó, a sugestão que eu dou geralmente para as equipes, quando me perguntam, é isso que você falou. Se é um doente que está muito tranquilo, muito bonitinho, muito confortável, ele vai te ajudar, então faz acordado mesmo. Porque você evita os maiores problemas, que é aquilo que eu falei do CO2, da PA. Isso vai acontecer sempre, sabe, Marcelo? A alteração da PAM quando a gente vai anestesiar e a alteração do CO2, isso exige muito cuidado. Para a gente intensivista, o cuidado tem que ser esse daí. Então, para nós, vigiar PAM, vigiar CO2, vigiar o tubo e tirar ele precocemente, não é uma dificuldade. Mas entenda assim, ó, o time tem que estar bem treinado. Porque você está expondo daí, agora, não só mais o ambiente de cirurgia seu, mas também o transporte, o ambiente de UTI, que essas intercorrências, se acontecerem, vão prejudicar o seu doente. Então, é isso. Você confia no teu time de UTI, o teu transporte é seguro, e o time tem protocolo de manejo dessas intercorrências, mandar entubado para a UTI é uma boa ideia. Não é ruim. A gente consegue dar conta. Ah, você tem um transporte ainda com dificuldade, teu time de UTI ainda não está bem organizado, teu endoscopia ainda não está madura, é melhor você não mandar, porque daí você fica num ambiente controlado menor, e não controlado que se expande para o hospital inteiro. Ah, eu queria enfatizar esse conceito mesmo. Esses momentos de hipotensão que acontecem no transporte, eu já vi detonar muitos doentes, sabe, Bocato? Os doentes chegam Sim. para a gente na UTI, às vezes bastante hipotensos, e a gente fica com dó, porque daí até a gente recuperar essa PA, a gente já fez injúria secundária. E entende que você recanalizou, esse cérebro está em fase de injúria de reperfusão, né? Nesse Isso. momento, fazer hipotensão machuca bastante mesmo. Então, passa por isso. Temos time, não tem problema. Não temos essa estrutura organizada para o hospital inteiro, encolhe para que você cuide o melhor possível onde você tem controle ainda. E depois expande. Entendi. Certo. Aqueles trabalhos que mostraram o anestesista, queria enfatizar um dado. Vários centros ainda fazem anestesia durante trombectomia com doente consciente, aquela sedação consciente, sem anestesista em sala. Então, quem está fazendo isso é o próprio neurointervencionista. Isso assusta um pouquinho, porque daí é duas coisas para você se preocupar, ok? O doente começa a acordar e agir, que você está com a tua cabeça ainda lá no teu estente. E o dente começa a agitar, ele se pede para aumentar a aspiração, né? Só se faz um bolus, ele faz hipotensão, ele vão com aspira. Então, os resultados são ruins, uma das justificativas é a falta de anestesia extensão. Sim. Deixa eu aproveitar, já que a gente está falando aí dos pacientes pós-trombectomia,
acha, assim, na experiência que tu tens, que ter uma UTI neurológica, né, impacta no tratamento dos pacientes, que isso realmente, o resultado final aí é diferente, né? Eu queria te deixar essa pergunta, porque, assim, a ideia, às vezes a gente tem a impressão, né, que o doente, depois que ele passa pelo processo de fazer o actinise, depois a trombectomia, em alguns momentos, você entrega esse paciente na UTI, parece que depois que ele... Ah, não, então recanalizou, está tudo certo. Acho interessante colocar um processo. Para você ter um resultado adequado, é um longo processo, na verdade. Depende de múltiplos fatores, né? Não é porque você recanalizou que você reperfundiu, né? Então, o que, que você acha disso, assim, da questão da... A experiência de ter montado já a unidade de cérebro vascular, né, e ter participado disso como neurointensivista, é de que, assim, olha, o UTI geral hoje, geral, como a média de Brasil, ela não tem competência suficiente para cuidar de um paciente neurológico. Eu assusto em falar isso, porque eu também sou intensivista geral, né? Acho que, no geral, a gente deixa passar por não valorizar o quão sensível é o cérebro a essas pequenas intercorrências. Uhum. Então, nosso técnico de enfermagem não é estressado a isso, nossa enfermagem não é estressada a isso, nosso fisioterapeuta não é, e nem nosso médico. É possível... Agora, a unit stroke. O que é uma unit stroke? É uma estrutura física? Não é. Acho que esse é um erro comum também. A unit stroke nada mais é do que um grupo de pessoas que foram treinadas e que cuidam frequentemente daquele doente e aprenderam pela experiência e pelo treinamento o que vê no doente e vê precocemente para cuidar precocemente. Então, na verdade, a tua pergunta passa agora para o seguinte argumento. A UTI geral, ela não tem esse treinamento e essa competência crítica. E a unit stroke tem. Mas o que é unit stroke? É um grupo de pessoas que foram treinados a fazer isso direitinho. Então, se eu treinar uma UTI geral, eu consigo, dentro da geral, criar o conceito de unit stroke, desde que eu mantenha aquele médico vendo aquele doente, aquele time de enfermagem vendo aquele doente. O segredo aqui está por número de doentes atendidos, rotina de educação continuada e, sim, alguém cobrando para que isso seja visto frequentemente. E daí, a unit stroke nada mais é do que para onde a gente manda sempre aquele mesmo doente e daquele grupo vai ganhando experiência. Então, uma UTI geral pode virar uma unit stroke se essa for a necessidade do hospital. Entende? Eu queria desvincular ao conceito de estrutura física. E essa estrutura de competência pode ser criada na geral, mas a geral média não tem essa competência. Eu acho que talvez nesse aspecto, né, Hipólito, o ideal seria, claro, que a gente está falando de um ideal, né, que a gente sabe que não é assim, né, pelo menos na maior parte aí das unidades, né, mas o ideal seria você ter uma equipe que sempre trabalha naquele local, né, não ter muita rotatividade, né, na equipe, né, ou quando isso acontece, né, isso ser algo assim bem sinalizado para que aquela pessoa que está entrando logo tenha o treinamento, né, e... Sabe, eu vou dar um exemplo bem pragmático, assim, a gente vive em ambiente em que a gente compete entre hospitais e isso só ferra a gente porque a gente distribui os doentes. Vou dar um exemplo. Se a gente pudesse dizer assim, olha, todo mundo que vai ter AVC isquêmico vai ser atendido com a Ana e com o Cato, a Ana vai cuidar da parte essencial e o Cato vai fazer a trombectomia. Você faz a trombólise, ele faz a trombectomia. O nosso N e a experiência de vocês cresce rápido. Nesse momento, a gente tem dividido isso em diferentes profissionais, e cada um faz um pouquinho. E para a UTI, esse conceito também vale. Se todo paciente neurológico da UTI for cuidado por um grupo único de profissionais, eles ganham experiência, eles aprendem rotinas, eles aprendem o que vigiar. E esse é o conceito, na verdade. Né? Vou dar um exemplo bem pragmático para você com COVID. Né? Não sei se você gosta de COVID ou não, mas assim, olha, a gente pode ter... Todo mundo sabe que paciente com COVID grave tem que ir para ventilação mecânica, todo mundo sabe que tem que fazer corticoide, todo mundo sabe que tem que ajustar a dose do clexane. Todas as UTI fizeram isso, ok? Só que eu tenho que a mortalidade foi de 70%, e eu tenho UTIs que a mortalidade foi de 23%. Ok? E daí, por que isso? Por causa do time, da forma de... Eu coloquei na ventilação mecânica, mas como eu cuidei? Eu coloquei o clexane, mas como eu cuidei? Eu coloquei o corticoide, mas como eu cuidei? Só colocar corticoide. Isso vale também, Aguiar, para toda a discussão de clínica descompressiva.
Eu tenho a sensação que os trabalhos antigos diziam assim, olha, eu tenho que fazer craniectomia descompressiva. Mas a questão é que isso não muda prognóstico necessariamente, apenas libera para o time a possibilidade de agora cuidar. Porque sem craniectomia descompressiva, eu não conseguiria cuidar. Ele ia morrer, ele ia ficar circulado apesar do meu cuidado. Agora, quando eu faço, eu libero para poder cuidar. Só que daí eu tenho hospitais que fazem craniectomia descompressiva e que todo mundo sai ganhado. Eu tenho hospitais que fazem craniectomia descompressiva e os dois têm uma importante melhora clínica. Mas os dois deram craniectomia descompressiva, só que um sabe cuidar e o outro não. Então, essa é a questão que a gente tem que discutir. Não se vale ou não vale craniectomia descompressiva, não se vale ou não vale trombectomia, sabe, Bocar? Ainda acho que a gente dá pouca ênfase ao redor. Adiante. Eu entendo perfeitamente isso que você está colocando, Hipólito, e reforço, é por aí mesmo. Né? O resultado que a gente tem, às vezes, como cirurgião, mesmo cirurgião em diferentes UTIs, é diferente. É. Né? Porque o doente é cuidado de uma maneira diferente, não é porque você opera de maneira diferente. Né? Agora, o conceito de stroke team, né? Ele envolve, hoje nós ainda estamos aí no Santa Cruz, eu acho que a gente já caminhou muito, está todo mundo super de parabéns, porque o protocolo está sendo seguido, nós estamos conseguindo, né, um resultado acima até da média do que a gente vê por aí no Brasil. Então, mas existem alguns passos da questão ainda do stroke team que nós precisamos desenvolver melhor, né? Um deles é essa questão do treinamento permanente. Então, isso tem que ter um grupo que seja responsável por, diuturnamente, uma vez por semana, pegar os novos, porque essa mobilização de funcionários no hospital, isso sempre vai acontecer, é impossível que não tenha. E mesmo o cara que já fez o treinamento dele há um ano atrás, ele precisa fazer de novo para rememorar o que é importante, chamar os pontos mais chaves da coisa. E outra coisa importantíssima que nós precisamos, a partir de agora, Ana, eu fico aqui tocando vocês, né, é a produção científica em cima disso. Uhum. Nós precisamos cuidar um pouco disso. Né? É. E as campanhas de prevenção. Então, o grupo, a Stroke Unit, ela tem que ter a parte do atendimento médico, que é isso que nós estamos tratando agora, mas ela tem que ter um departamento de treinamento, um departamento de publicação e um departamento para que todos as áreas sejam atendidas. Uhum. Nós não vamos ter unanimidade nunca. Eu vi muito isso no período que eu estava lá no pronto-socorro, ali no Santa Cruz. Tinha alguns pessoal da enfermagem que já estavam treinados, que era muito fácil de lidar. Você chegava, dizia que era AVC, o cara já tinha um ataque, sabe? Começava a agilizar as coisas. Tinha outros que você chegava e dizia, não, pelo amor de Deus, me traga aqui o que eu estou precisando. Ou leve esse dente para tomografia. Ah, mas nós vamos levar, sim, doutor, mas agora ainda não dá. Porque não... Então, você vê assim que tem, né? E isso tem que mudar. A gente tem que uniformizar, tem que treinar todo mundo. Eu acho que mais importante, Paulo, do que essa questão de stroke unit e UTI, eu acho que o critério do UTI tem que ser, para esse tipo de doente, como para todos os outros, um critério de atendimento de atendimento intensivo. Então, o doente que precisa de respirador, o doente que precisa de monitorização invasiva, o doente que tem que ter um cuidado excepcional, ele tem que ir para a UTI. Mas nós temos que ter uma unidade onde internar os nossos pacientes e que eles recebam todo esse tratamento ou sejam observados, pelo menos, porque o duro é você ter lá um paciente na UTI se recuperando de uma trombólise e um cara lá no quarto deteriorando e ninguém vendo. Uhum. Acho que seria muito mais simples de tratar alguma coisa assim, né? Então, tem muitas coisas aí que nós precisamos ainda arregaçar as mangas e conduzir. Aguiar, o número de casos que nós já fizemos, uma coisa que a gente tem que imediatamente colocar em ação é publicação. Nós temos que começar a publicar os resultados, sabe? Isso força a equipe, isso torna a equipe coesa, isso melhora todo... Estimula. Estimula, faz com que você reavalie teus protocolos, teus resultados. Você acha que pode ter isso? Sim.
Isso que você comentou, Aguiar, da questão do paciente que às vezes deteriora no quarto, né, ninguém vê. Ontem até a gente conversando com o Marcos Lang, né, a respeito dos indicadores, né, de bom atendimento do paciente AVC agudo, a gente comentou que o paciente, às vezes, que vem pela emergência, né, como AVC agudo, entra pelo PS, ele vai melhor, porque está todo mundo já esperando que aquele paciente... Porque o doente que é chamado, fez um AVC e estava no quarto. Aí está no quarto, não sabe quem chama, é o botão da neuro, então não é uma coisa automática, não é no pronto-socorro, né? Então, mas é tudo questão de você treinar, né? Treinar claro. E ter o protocolo, né? Aguiar, deixa eu aproveitar aqui. Uma coisa que eu acho que é boa é assim, uma coisa que eu aprendi na minha vida profissional foi que todo mundo tem interesse em aprender e fazer bem feito. O que a gente precisa é criar as condições para que as pessoas tenham acesso a essa informação, sabe? Todo mundo quer fazer direito. Ninguém está lá para fazer o negócio nas coxas ou de maneira inadequada, entende? O cara não faz muitas vezes por desconhecimento. Ele não tem a, sabe? Ele chega lá, o paciente está com AVC, diagnóstico, você está lá com uma hiperesia. Aí ele volta lá no quarto, o cara está lá, está apático, não responde, não obedece e tal, ele vira as costas e vai embora. Não pode. Tem que detectar que houve uma piora e chamar o responsável, já dar o start na coisa. É isso que é a chave do sucesso. Aguiar, deixa eu aproveitar. Isso é da limpeza. Sim, com certeza. Que serve a comida. Sim. Aguiar, eu lembro que assim, na última discussão que a gente teve há 2 anos atrás aí, sobre pneumonectomia, eu lembro que uma dúvida frequente aí era a questão da idade, né? Ah, se discutia muito a questão da idade. Ah, acima de 60 anos, abaixo de 60 anos. Depois aí teve estudo que mostrou aí benefício com paciente acima de 60 até 80. E uma pergunta que eu quero te fazer, assim. O que você acha de que, claro, você tem que estar... Essa foi uma questão também de que a gente discutiu ontem, né? Você, em alguns momentos, né, claro que isso você tendo conhecimento adequado, você quebrar o protocolo, não ser aquele protocolo assim engessado. Por exemplo, quando eu vejo um paciente ali de 79 anos, 80 anos, mas que está absolutamente ativo e com cognitivo muito bom, né, vem com um quadro desse de um AVC, e aí, pô, 80 anos, né, mas veja, né. Então, acho que isso é uma coisa importante também, né, a gente considerar. E também o oposto, né? Não é porque, às vezes, o paciente é jovem, você tem ali um cenário catastrófico que, poxa, então eu vou fazer, né? O que você acha disso, assim? Eu acho que quando a gente vai ganhando experiência e confidência com o tipo de tratamento, você, naturalmente, você começa a indicar mais. Você começa a fazer mais vezes, você começa a repetir mais. A questão da craniectomia descompressiva é uma questão bastante delicada, Ana, porque ela envolve uma questão ética importante. Né? É correto a gente pegar um paciente com 80 anos de idade e condená-lo a viver os últimos 10 anos da vida dele hemiplégico e afásico? Ou será que seria melhor deixar a evolução natural da doença e cuidar para que, sabe... Sei, eu não tenho dúvidas. O que eu sei te dizer é assim, se a gente faz a craniectomia, os doentes sobrevivem. O que eu não sei é se sobreviver é melhor. Muitas vezes. Você tem que levar em consideração vários fatores. E nós que moramos num país relativamente pobre, não, o país não é pobre, mas tipo assim, tem poucos recursos para serem alocados na saúde, né? E que tem uma população muito dispara, a gente tem que entender também a situação familiar desses pacientes. Porque, de repente, um paciente idoso, com AVC hemisférico, né, com grave comprometimento, porque eles vão sobreviver, mas vão sobreviver sequelados. Isso não adianta. Não, você não, a craniectomia não é como a trombectomia, não é como a revascularização, não é como a trombólise. A craniectomia é um procedimento para salvar a vida do cara que está morrendo. Uhum. Tem um comprometimento grave. Se ele tiver um infarto pequeno, ele não vai fazer craniectomia. Né? Então,
De repente, você pegar aí uma pessoa que pertence a uma família, que já tem dificuldades, e que vai ter que daí alguém sair da cadeia de produção para cuidar daquele indivíduo durante 24 horas por dia em casa, complexo. Nós estamos com o paciente lá no Santa Cruz, hoje lá no UTI, onde isso está sendo muito claro para mim, assim, quer dizer, a família, sabe, eles não têm condições de levar o paciente para casa. Uhum. Eu até queria propor, sabe, Hipólito, que ele ficasse um pouco mais com aquele crânio aberto, né, para dar mais tempo daquela pele, melhorar ali e tal. Fui conversar com a esposa dele, o que ela achava e tal. Não tem a menor condição de atender ele em casa. Yeah. Então a gente vai trabalhar. Esses pacientes, muitos desses pacientes, eu já me aconteceu com alguns meus, né, a gente marca retorno, ele não volta. Eu sempre peço para as meninas ligarem. Né? Liga, ah não, ele faleceu, foi para casa uma semana, morreu de pneumonia, morreu de broncoaspiração, morreu de um monte de coisa que no hospital não podia morrer, né? Então assim, é muito difícil. Eu acho que nós temos que ter assim a conduta, pacientes com menos de 60 anos com infarto maligno devem ser submetidos à craniectomia, e esses pacientes recuperam bem. Nós temos vários casos, vários exemplos disso, né? não tem que medir esforços. Né? O paciente com mais de 60 anos já tem que daí fazer uma avaliação sócio-funcional do cara. O que, que ele era, o que, que ele vai ser, como é que é a situação, qual é a condição da família cuidar de um indivíduo sequelado em casa. E daí tomar a decisão baseado nesses argumentos também. Uhum. Eu não sou mais o médico, eu passei da idade, eu acho, não sei, sabe, daquela coisa assim que não pode deixar morrer, tem que salvar. Uhum. Entende? Eu acho que tem que salvar se você vai salvar com boa qualidade, se você vai produzir um resultado satisfatório. Se for para piorar a situação do indivíduo, eu penso por mim. Uhum. E essa questão da idade também, ela não pode ser tomada única e exclusivamente. O paciente tem 80 anos, porque isso que você falou, tem doente que tem 80 anos, olha eu que tenho 60, parece que tenho vida. Mas eu digo, tem paciente que tem 80 anos que se comporta como paciente que tem 60, e tem paciente de 60 que está pior do que muita gente que tem 80 anos. Então, a idade fisiológica não é igual à idade cronológica. Isso também tem que ser avaliado. Né? Exato. A quantidade de comorbidade, por exemplo, craniectomia descompressiva, tem aí um estudo que não recomenda que seja feito em doente com doença maligna. Portadores de câncer, etc., por exemplo. Porque entende-se que talvez para esses pacientes um AVC pode ser a solução de uma série de outros problemas que ele tem. Uhum. Sei, né? Eu achei também. Agora, a melhor coisa que tem, Ana, é ter um grupo, ter uma equipe de gente, sabe, atinada, que tem experiência e com quem você possa discutir. Chegar, o paciente é esse, a condição é essa, nós temos isso aqui a favor, temos isso aqui contra, o que, que nós vamos fazer? Ouvir a opinião do intensivista, ouvir a opinião do neurologista, do endovascular, da família, né, e tomar uma decisão em cima disso. A craniectomia não é uma cirurgia simples de ser feita e não é uma cirurgia inócua. E a recolocação da placa óssea tem uma maior mortalidade alta. Então não é uma coisa assim que você tira e depois está tudo resolvido, daí você põe e fica tudo bem. Até aproveitando, Aguiar, já que você comentou disso, qual é o tempo que você considera assim, ideal para você fazer uma cranioplastia depois nesses pacientes? Porque também ali, né, você envolve uma alteração ali toda da dinâmica, né, da pressão ali do crânio. Sim, e tal. Sim, o crânio aberto ainda produz uma síndrome e piora o quadro neurológico do doente. Então, assim, a realização precoce da cranioplastia é o ideal. Quanto menos tempo, melhor. Mas eu acho que, assim, da realização da craniotomia, isso até a gente precisava estudar nos nossos casos, né? Mas eu tenho, assim, a percepção de que eu nunca fiz nenhum doente uma cranioplastia com menos de um mês de evolução. Entendi. Seja porque persiste a hipertensão intracraniana, seja porque ele tem outras intercorrências. Uhum. Hoje a UTI está muito mais desenvolvida sobre todos os aspectos.
E o intensivista, ele não é mais preocupação para ele, por exemplo, o meu doente, esse que eu vou operar agora, ele fez uma embolia, né? Mas não tem problema, ele está anticoagulado, mas vai suspender a anticoagulação 24 horas antes, a gente já sabe como lidar. Como fazer esse tipo de coisa. Antigamente, nós tínhamos mais medo. Ah, tá. Ele fez uma embolia, ele está anticoagulado, então não dá para fazer nada. Não, como não dá? Dá para fazer sim. Uhum. Quanto antes, melhor. Claro. Mas tem que estar o crânio, já tem que estar um pouquinho deprimido a pele, né? Tem que ter compensado a hipertensão do crânio. Lá em eu conheci um pessoal lá em Recife, tem um neurocirurgião que publicou isso aí, é muito interessante o trabalho dele, eu nunca fiz, mas ele faz o seguinte, ele abre o crânio e ele biparte o osso, ele corta o osso em quatro partes e deixa o osso e fica aberto. Sabe, ele só não fixa. Uhum. Né? E aí, à medida que vai diminuindo a pressão intracraniana, o osso vai voltando à sua posição e depois fecha, encaixa e não precisa reoperar. Já está operado, está feita a cranioplastia. E ele publicou o resultado de vários casos. O controle da pressão intracraniana é eficiente, porque o que controla a pressão intracraniana é a abriadura máter, não o osso. Né? E não precisa reoperar depois de fazer cranioplastia. Interessante. Mas, sei, eu nunca fiz essa técnica dele. Uhum. Hipólito, deixa eu perguntar uma coisa para ti aqui, que é uma questão que eu fiquei com dúvida a respeito daquilo que você comentou de gastrostomia precoce não ser tão bom quanto você deixar o paciente com sonda. Não sei se eu entendi direito, né? A gente da neuro, assim, quando o paciente chega no quarto, para nós, uma coisa assim que atrapalha um pouquinho a questão da sonda é na hora da reabilitação, né? Na fonoaudiologia, porque você tem ali um fator mecânico lá, né? Posteriormente ali, que acaba atrapalhando essa questão. Você acha que essa... O que você consideraria, assim, uma gastrostomia precoce, assim, para vocês da UTI? Então, esse trabalho FOOD que eu falei é um trabalho legal, ele foi publicado em 2015, se não me engano. Ele fez essa comparação, que é essa pergunta, né? Vale a pena a gente fazer gastrostomia precoce durante o mesmo internamento ou a gente postergar um pouquinho? Uhum. Conversa com a fono, vários pacientes a fono identificam, assim, olha, esse doente tem um grau de disfagia, tem risco de bronco aspirar, mas eu consigo ganhar performance trabalhando ele. Posicionando a posição da cabeça com que vai engolir, mudando a consistência da dieta, sentando melhor e educando a família. Esse FOOD, ele testa esse conceito, isso faz diferença ou não faz, e a performance do doente, né, a independência dele foi diferente do que foi gastrostomizado, do que teve mais pneumonia, mais intercorrência do que o grupo foi mantido com sonda por um período. Esse período, eu não lembro agora do trabalho, acho que em torno de um mês, mais ou menos, e depois disso, se ele não ganhou performance, ele fazia gastrostomia. Essa gastrostomia, na maior parte das vezes, era indicada quase que ambulatorialmente, com agendamento na endoscopia, e ele se fazia de forma hospital dia, assim. Uhum. Já há muito tempo, gastrostomia em casa é um problema, né? A gente sabe, a gastrostomia não, a sonda nasa interal, que perde a sonda, vem para o hospital. Mas essa educação familiar tem valor, acho que essa que é a mensagem. Muitos doentes neurológicos ganham se a gente dá suporte nutricional e faz acompanhamento com fono. Uhum. Valorizar o tinimute, na verdade, parece fazer diferença. Né? E a questão da gastrostomia também tende a ter aquela questão de ter que suspender ali o anticoagulante ou antiagregante, às vezes isso acaba sendo um pouco para nós, né, assim, um pouco angustiante. Uma fase perigosa, né, uma fase de maior risco ali. Perigosa, né? Eu li um trabalho, Hipólito, sobre o aumento da incidência de infecção pulmonar em doente com sonda nasogástrica em relação à gastrostomia. Como é que você avalia isso? Assim, quanto mais tempo, a sonda nasointeral e a sonda orogástrica, elas aumentam a pneumonia, que aumentam o risco do doente fazer disfagia, sabe? Então, paciente disfágico, ficar com sonda, piora a disfagia. Paciente traqueostomizado é um outro problema, né? A gente acha que traqueostomia diminui a broncoaspiração, mas não. Quando a gente traqueostomiza um doente, a gente piora a disfagia dele, a gente trava a laringe e não deixa ela subir, fazer elevação natural da laringe quando a gente deglute.
Então, traqueostomia, sonda nasogástrica, tudo isso piora a disfagia do doente. Então, você tem dois doentes, eu tenho ele gastrostomizado versus você tem ele com sonda ou traqueostomizado, o gastrostomizado teria menos disfagia. Agora, a questão aqui é a gente entender que o doente na fase aguda do AVC, ele está ganhando performance se a gente educar e cuidar direitinho. E daí o exercício e o uso da sonda parece ainda ser menos deletério do que parar o remédio, deixar no hospital por causa disso, não educar a família. Sabe que tem várias coisas, assim, eu vejo bastante a gente do gastrostomia do doente, que a gente acha que é mais fácil para cuidar. Mas eu vejo muito doente em casa com gastrostomia que a gente exagera na dieta. Né? Aí o doente recebe dieta em grande volume e ele broncoaspira em grande facilidade. Vários doentes que vocês gastrostomizam voltam para... Eu tenho essa experiência. Porque a gente não faz sempre, porque é fácil, entende? Esse ato de ter a sonda, de passar devagar a dieta que a sonda não deixa, isso tudo, eu estou imaginando que tem um contexto aí que vale a pena esperar umas 2 ou 3 semanas antes de querer indicar para todo mundo. Fora o cuidado com o estômago, né? Porque é um buraco na parede do abdômen, né? Não cuidar direito de sua linha, se ficar vazando líquido, faz uma reação inflamatória ali na pele, que é um horror, sabe? Eu já vi pacientes com a pele do abdômen. Sim, é catastrófico. Vermelha em parte necrótica, porque ela não cuidava do estômago, né? Eu gosto da ideia da gente individualizar, sabe? Em terapia intensiva, cada vez mais eu aprendo que regras gerais para todo mundo, uma meia não serve em todo o pé, né? Acho que essa é a mensagem, assim. Então, provavelmente, ela vai ter aquele doente que você vai dizer assim, não, essa família está bem treinada, vai dar certo, eu vou tentar a sonda para casa. Não existe essa diretriz, que é uma boa ideia. E vai ter aquele doente que você vai dizer assim, putz, isso aqui vai dar tudo errado, esse doente é agitado para caramba, ele vai arrancar essa sonda 4 vezes, eles vão vir 4 vezes aqui para mim. É aquele afásico que agita pra caramba, e se eu vou gastrostomizar agora, eu já resolvo esse problema e educo a família de outro jeito. É. A gente precisa fazer isso um pouquinho, né? Acho que regras gerais aí. Novamente, né? Voltando até a discussão ali rapidinho da craniotomia, Aguiar, eu acho assim, a gente cria uma regra, por exemplo, mais de 60 anos ou menos de 60, ou hemisfério dominante ou não dominante. Eu tenho um problema que vários profissionais, às vezes, discutem comigo craniotomia descompressiva num doente que tem menos de 60 anos de idade e que, infelizmente, foi cuidado antes de chegar para mim, no SUS ou numa rede pública, com muito mau cuidado. Assim. Então, o cara tem, às vezes, 48 anos, ele é um AVC jovem, ele tem um hemisfério grande, é não dominante, daria, tem todos os critérios para a gente tentar craniotomia descompressiva e eu não indico, porque... ele ficou hipoxêmico, hipotenso, eu não tenho hemisfério para salvar mais. Uhum. Aí a gente fica com uma regra fechada que eu vou fazer, e eu crio um monstro, né, para a família cuidar para o resto da vida, como você falou. Você falou de, é ético deixar um vozinho viver, mas é ético a gente dizer que a gente vai pegar uma filha de 16 anos, que vai sair da escola, não vai trabalhar mais e não vai namorar para cuidar do pai, que tem 48 ou tem 50 anos de idade, porque ele é jovem, a gente tem que fazer craniotomia descompressiva, isso é balela. A gente precisa individualizar, e eu tenho um monte de doente que eu não deixo fazer. Aproveitando, Guilherme, tem algum trabalho, algum estudo que mostra a evolução do paciente que fez craniotomia no hemisfério dominante e não dominante? Tem sim. A questão principal que você coloca aí é com relação ao grau, o acometimento, né, o Bartel index dele no pós-operatório vai ser diferente se ele for hemisfério dominante ou não dominante, porque o doente perder a motricidade do lado do corpo e ficar espástico não é um problema sério. Sabe? Porque o doente consegue até caminhar com a perna dura, ele vai com uma bengalinha, ele reacostuma, ele reaprende a andar. Agora, o doente não falar e ter essa hemiplegia é uma coisa muito mais complexa. Sabe? Então, assim, a linguagem é uma necessidade fisiológica muito importante das pessoas. Privar a pessoa disso, não que a gente vá privar, mas eu digo, o infarto que priva a pessoa disso é muito mais incapacitante do que o diferente. E não é só a fazer a motora, né, Guilherme? A gente está falando de compreensão também. Né? Sim, também. Exato, tem. Entender a outra pessoa, isso é muito incapacitante. Sabe? Quando a gente, às vezes, faz a craniectomia descompressiva, o doente sobrevive, e daí você vai passar a visita e ele está como está esse paciente que a gente tem lá na UTI agora, está vegetativo crônico. Coloque ali. O cara não movimenta nada, não fala nada, ele abre os olhos e fecha os olhos.
não se comunica, não entende o que você está falando, não tem nenhuma... Então, assim, eu me pergunto, valeu a pena? Esse é um dente jovem, né, que tinha um evento... estava morrendo. Quando ele foi para o centro cirúrgico, ele estava... Morrendo. Tava, já tinha ficado anisocórico, já estava ficando com midríase bilateral. Daí sobreviveu, voltou, a anisocoria desapareceu, a gente comemora. Ah, olha que bacana e tal, conseguiu. Mas o tronco cerebral dele já tinha sido comprometido, e ele tem agora está num bloco de... É quem que vai cuidar? Né? É. E a questão ética daí muda de coisa, porque se você tem um paciente que está vivo, que está viável, e que você vai fazer o quê? Vai fazer eutanásia? Não vai, entendeu? Não tem como. Daí você tem que cuidar. Tem que criar uma condição que permita cuidar desse paciente. E a quantidade de sobrevida dele vai depender basicamente da condição financeira e estrutural da família que vai receber ele em casa. Muito mais do que do paciente ou do médico. A gente sabe que é raro AVC em criança, né? Mas você tem experiência de umas canectomias em criança? É indicado ou não? É, criança, por incrível que pareça, tem muito mais infarto de fossa posterior do que adulto. É. Daí sim, em criança, a indicação de canectomia descompressiva na fossa posterior para salvar a vida da criança é muito bem indicado e os resultados são relativamente bons. Melhores dos adultos. A criança recupera mais que o adulto. Isso é uma coisa interessante. Esférico de criança, bom, eu também não atendo criança, porque os dois hospitais que eu trabalho não atendem criança, né? Mas eu não me lembro de ter visto um AVC esférico, assim, em criança. Eu vejo, às vezes, pequenas, né? Lesões isquêmicas, devido a alguns problemas, trauma, inclusive, e tal. Agora, fossa posterior, criança tem. Infarto de cerebelo. E nesses casos tem que fazer canectomia descompressiva e precoce. Tá certo. Aguiar, um macetinho que eu vejo errar bastante em UTI, que talvez possa comentar, é uma bobeira, mas que faz diferença, que é o maldito curativo da faixa pós-craniotomia. Quer comentar isso? Porque isso é uma coisa que muita gente erra, e frequentemente eu tenho piques altas. Porque a gente não fez o curativo direito. Acho que é uma malandragem legal do cuidado. Não é que não fez direito, é que fez muito bem feito o curativo. O problema é que o cara está com o cérebro inchado, né? Ele ainda está com aquele cérebro para fora nessa fase. E se você pegar e colocar uma faixa bem apertada naquele paciente que está lá na UTI agora, não vai acontecer nada para ele. Mas quando ele está com o cérebro para fora, se você colocar uma faixa apertada, é pior do que o crânio. Sim. Então você está condenando ele a uma situação, porque daí o cérebro hernia e você vai apertar ele. Faz uma isquemia de superfície, de córtex cerebral, e o resultado, em termos de recuperação, é péssimo. Né? Então o ideal mesmo para esses pacientes é ou manter só com uma atadura bem frouxinha, ou sem nada, que é o que a gente tem feito agora. Fecha bem a pele, faz uma coisa bem hermética e deixa aberto. Certo. E outra coisa, Hipólito, não deitar em cima. Isso, essa é outra coisa que eu ia te perguntar, mas eu achei que seria demais. Você chega no local, eu estou de lado, deitado em cima. Cima. Também não ajuda. Na fase inicial, no início, depois que ele recuperou, aí não tem mais problema. Mas na fase inicial, isso é um erro. Parece brincadeira, né? Mas parece brincadeira, parece simples, mas é a realidade. É uma coisa que eu queria aproveitar aqui, que eu acho bem legal também de a gente lembrar, é que na questão do AVC de fossa posterior, eu vejo assim que às vezes essa indicação de fazer a cranectomia ou de avisar a neurocirurgia, às vezes isso acaba demorando um pouco. Em alguns casos, sim, eu já vi isso, né, porque o paciente, ele chega às vezes com um sintoma leve, né, você de fossa posterior, às vezes ele faz uma vertigem, faz ali uma cerebelar mesmo, né, logo às vezes o paciente fica bem, às vezes tem um pouco de náusea, dá ali um antiemético, logo o paciente melhora, e uma coisa muito interessante é que você não vai ter a degeneração rostrocaudal, né, que a gente vê aí nos AVCs de fossa superior, né, então de uma hora para outra o paciente para de respirar. Ele morre subitamente. E morre lá. Eu lembro que a gente teve uma vez
em um outro serviço, não vou citar onde que foi, mas eu vi uma paciente que era jovem, era portadora de lúpus, fez uma VCI de fossa posterior, internaram no quarto. Aí você chega lá, a gente tá lá, super bem, e um baita AVC ali, de cerebelo ali, pegando todo o hemisfério cerebelar ali, né? Então aquilo começa a dar palpitação no neurologista. Esse é o famoso, talk and die. É isso aí. Sabe? Tá ali, tá facerinho, conversando e tal, mas de repente, pimba, né? Cai duro. Eu acho que isso. esse conceito que todo mundo imagina, assim, do paciente que vai evoluindo para o coma, né? Faz primeiro aquela anisocoria, depois pupila médio fixa, depois midriase, etc. Esse conceito, isso não existe, né? Um AVC ali de fossa posterior. Então, essa é a questão, né? Tu tens que se antecipar, né? Deixa eu, Aguiar, usar a fala da Ana para te perguntar uma coisa que sempre me incomodou. Os neurocirurgiões, todas as vezes que eu tenho um efeito massa de fossa posterior, talvez AVC, tumor, hematomas, e fazem hidrocefalia, o tratamento que eu mais vejo é colocar DVE e me mandar para a UTI com DVE. Me explica da onde tratar com DVE uma hidrocefalia, com hematoma de fossa posterior, um AVC, resolveu a vida do doente. Que eu estou entendendo aqui que se ele fez hidrocefalia, a gente acabou de comprimir e gerou uma hidrocefalia não comunicante. Drenar hidrocefalia. Isso é um erro. Mas não resolveu o tronco cerebral. Claro, então, isso é um erro. Agora, a compressão é lá na fossa posterior. Né? O edema é direto no tronco e faz hérnia da amígdala cerebelar. Mas é então, muito comum só me mandar o doente com DVE. E daí querem que a hemocrisia pique ainda, Guiara. Agora. A hidrocefalia não deve ser menosprezada. Não, entendo você isso. Você tem um doente com um infarto de fossa posterior e dilatação ventricular, esse doente tem indicação de ir para o centro cirúrgico e fazer duas coisas. Sim. Fazer uma derivação ventricular externa e um tratamento de fossa posterior. Eu faço sempre isso. Eu não acho adequado você fazer uma craniectomia de fossa posterior e não colocar a DVE se ele está com hidrocefalia. Porque você não pode ter certeza que você descomprimiu o quarto ventrículo, que ele abriu, ou que alguma coisa. E daí, se você tretar, relar, ou você vai descomprimir a fossa posterior, o cara vai morrer de hidrocefalia. Também não resolve. Então, eu acho que as duas coisas, fossa posterior é igual. Catéter ventricular mais craniectomia de fossa posterior. Basicamente. E eu tenho feito, Hipólito, nos últimos dois casos que nós fizemos, um foi lá no Pilar, outro foi no Santa Cruz, nos dois, eu melhor. E quando você mexe no cerebelo, às vezes, depois da tua cirurgia, e daí faz hidrocefalia, e daí você não vê. Então, eu já profilaticamente coloco. O catéter ventricular é simples, é um procedimento rápido, e ele tem a grande vantagem de que depois você tem a monitorização da pressão intracraniana na mão. E ainda com a possibilidade de aspirar um pouquinho de líquido para tratar eventual pico de elevação que não está respondendo ao manitol, a correção dos básicos, você aspira 2 ml de líquido, como um pequeno estímulo aumenta muito a pressão intracraniana no doente que está com complacência exaurida, também tirar um pouquinho de líquido do ventrículo compensa o doente que está com hipertensão intracraniana se ele está com complacência exaurida. Então tem essa vantagem, né? Você tem um acesso para tratar o doente de hipertensão intracraniana. O que eu mais vejo é fazer a mão de compressão, coloca a DVE, manda eu deixar ela aberta, drenando, só que a fossa posterior apertada. Né? O líquido vai drenar, a pique não sobe, não adianta monitorizar a pique desse doente, a hipertensão está resolvida, não vai aumentar a pique. E o risco de drenar para cima, né? Esse é o tipo do comportamento daquele cara que pensa assim, eu fiz a minha parte. Como se tivesse. Né? Eu fiz a minha parte, eu já fiz a craniectomia, fiz a minha parte, mas não tem parte. Mas você tocou em dois pontos, Hipólito, fundamentais nessa questão do curativo e essa questão da fossa posterior da hidrocefalia, que eu vou até agora mesmo, eu vou abrir a minha apresentação e eu vou incluir isso na próxima vez, porque eu vivo falando sobre esse assunto, a Ana me convidou já a segunda vez, eu apresentei em outros lugares também, eu vou incluir isso aí na discussão. É muito comum, né? São dois...
E que muda totalmente o resultado, né? É o tipo da consideração de quem tem experiência. Marcelo, alguma pergunta aí mais que você queira fazer? Não, acho que foi brilhante as duas apresentações. Para mim, acho que foram excelentes ilustrados com o doutor Aguiar aí, com o Poli. A gente agradece, né, a disponibilidade de vocês, né, de... Correndo, tudo, disponibilizar esse tempo, né? Isso, lembrar que isso vai ficar no YouTube, isso vai ficar... Pois é, disponível. E eu quero mais uma vez também agradecer a oportunidade e quero parabenizar você, Ana, e você, Marcelo, pelo trabalho que vocês têm feito aí com a AVC aí no Santa Cruz. A coisa está indo para frente porque vocês pegaram isso no ombro e estão levando com garbo, sabe? É uma coisa difícil. Eu tentei inúmeras vezes constituir esse grupo, fazer isso funcionar, a Ana sabe disso, e não é fácil. Sabe? Tem que ter persistência, tem que ter boa vontade, tem que ter disponibilidade, e eu acho que as coisas agora estão funcionando direitinho, sabe? Então, parabéns para vocês, parabéns pela iniciativa. Ficamos contentes, né? Muito só obrigado. Tem a ganhar. Ok, obrigado, Ana. Muito obrigada. Parabéns. Boa noite. Muito obrigada. Obrigado, Paulito, também. Obrigado. Tchau.